Agora na Bradesco Esportes FM. Tá na hora do Café Esporte Bola. Bom dia, galera! Está começando mais um Café Esporte Bola. Embarque, desfrute, vem nessa aventura comigo. Fique até às 6 horas da manhã com muitas informações. Antes do sol nascer, o Café Esporte Bola já está raiando, te deixando bem atualizado. Hoje é sabadão, dia 7 de novembro de 2015, dia em que, em 1993, Ayrton Senna venceu em Adelaide, na Austrália, e foi sua última vitória na Fórmula 1. Também temos uma galera aniversariando. Nascia Alexandre Guimarães, ex-jogador e treinador de futebol brasileiro. Ele que foi o brasileiro a defender a Costa Rica na Copa da Itália. Ele é naturalizado. Em 62, nascia Sérgio Guedes, ex-técnico do Bahia. Em 73, Martim Palermo, ex-atacante e também agora treinador. Ele que fez o gol morcego, né? Segurando na trave durante um amistoso do Boca Juniors. Em 78, nascia Rio Ferdinand, ex-jogador da equipe do Manchester United e hoje comentarista de TV. Em 83, Ibson, ainda atleta brasileiro. Em 90, Davi De Gea. E sem mais delongas, seguimos com muitas informações para você aqui na Rádio do Seu Esporte. Hoje é sabadão, vamos começar relax. Vamos ouvir o papo do Denilson, contando a história do pneu furado. Vamos ouvir. Histórias do pai, com Denilson Show. Ih, moiou! Então, tem história, mano? Hoje eu tô sem história. É do Real Madrid lá, não, mano. Eu tô sem história hoje. Não, posso contar a história de um bagacinho que eu pegava no... pegava um bagacinho quando eu era mais jovem, que eu sempre respeitei muito os meus pais, né? Tudo que meu pai e minha mãe falavam pra mim, era lei, né? Aí eu comecei a pegar uma mina, mano, ela morava longe pra caramba. Não posso dar o nome do corpo, porque o corpo é conhecido. É mesmo? É conhecido. Mas então... onde? Dá o local. Tá, não. Dá o local. Mas você já era famoso, pá? O pai já, né, já conhecia. Aí eu comecei a desmaiar o corpo, aí o corpo quis ir pra praia. Só que eu era muito moleque, eu era jovenzinho, ainda não tinha carta. Eu não tinha carta, eu não tinha carro e nem carta, né? Aliás, eu tinha um carro... Só que eu tinha, era recém, assim, eu tava, tipo, dirigindo fazia pouco tempo, assim. Então, você não manjava muito o negócio. Meus pais ficavam embaçando que eu, tipo, só pegar fazia tipo, treino casa, assim, sabe? Não, pra não deixar eu dar um rolê. Uhum. E aí, pô, fui pra... Comecei a pegar ela e então comecei a ficar chonado. Ela era um pouco mais velha do que eu. Chonei no... Bombom? Bombom, chonei. Aí, ela tinha umas amigas na praia. E aí ela falou assim, ó, no final de semana... a gente vai pra praia, tá? Eu falei, cê é louco, demorou, vambora pra praia. Não tinha nem falado com os meus pais, aí vambora pra praia e tudo mais, não sei o quê. Aí o que aconteceu? Ah, que tem umas amigas lá e tal, posso levar um parceiro? Pode, vamos, vai com um amigo e tal, que tem umas amigas lá na praia, a gente fica lá na praia, tal, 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 tal. Falei, então firmeza. Aí já liguei pro meu parceiro, falei, ó, Marco Aurélio, é nós, neguinho. Nós tá junto, a amiga, se ela é top, pai, as amigas devem ser top, irmão, então vamos junto e já era. Tinha Facebook, não, firme, não tinha nada, cut, não tinha nada. Tava era morto, só na morto, palavra. Cozido. Aí o que aconteceu? Fui pra casa numa sexta-feira, não ia jogar no final de semana, aí fui pra casa, aí cheguei em casa, tamo lá, falei, Marco Aurélio, você vai pra casa, lá de casa, porque eu morava em Diadema, né, foi de casa, pô, a gente sai fora, passa, pega a mina, eu não posso falar o local que ela morava. A gente passa, pega a mina. Você fala também como se São Paulo fosse o tamanho de Mônaco, não, né? Não, mas Paulo era... é gigantesco. É, mas era tipo o caminho pra ir pra praia. Ah, tá. Dica. Dica. Aí a gente passa, pega a mina e vai embora. Aí o que aconteceu? Minha mãe falou assim, você não vai. Falei, mãe, como é que eu não vou? Mas você não vai pra praia. Falei, mãe, eu vou pra praia. Primeira vez que eu tentei bater de frente com a minha mãe. Mãe, eu vou pra praia. Como é que eu não vou pra praia? Eu vou pra praia. Minha mãe falou, você não vai pra praia. Você não tem experiência no volante, você não vai pegar a serra à noite, que eu tinha treinado, né? Você não vai pegar a serra à noite sem ter essa experiência. Mãe, eu vou. Eu vou porque o bombom é da hora. Eu vou porque o bombom é da hora, eu vou. Beleza. Aí saí, o Marco Aurélio falou, mano, melhor a gente ir no íntimo. E aí, mano, tua mãe falou, mãe é mãe, hein, mano. Eu falei, Marco Aurélio, vem na minha, tio, é nóis. E o Marco Aurélio tinha esquecido um negócio na casa dele, que ele morava aqui na Praça da Árvore, né? Aí falou, morcego, vamos passar em casa pra eu pegar um negócio em casa e a gente vai. Irmão, pra quem conhece a região ali da altura do zoológico,
Sim. Ouvindo ali umas 8 horas da noite. Um escortezinho, eu tinha um escortezinho. Da hora, escortezinho. Sai com o escortezinho, irmão, dois pneus. Dois. Furou dois. Dois. Não foi um tipo que tem um step a gente troca, tá ligado? Descendo as curvinhas do zoológico, pum, pum, pum. Falei, mano, moio é assalto, tio. Moio, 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 moio. Marco, olha, o que foi? Falei, moio, moio, abaixa, abaixa, abaixa. De repente, mano, o volante já começou a gritar, né? Volantão gritando, tal, tal, tal. Parei o carro. A hora que eu desço, os dois do lado esquerdo, do meu lado, né? Do lado do motorista. Os dois furados, velho. Aí eu liguei em casa, falei, valeu, viu, mãe? Fica tranquilo que eu não vou mais pra praia, não. Aí liguei pro Bombom, tomei dura do Bombom, perdi o Bombom, porque o Bombom achou que eu tava de caô, de sacanagem, que eu já final de semana, né? Ela falou, pô, ele não vai porque ele vai... Porque eu tava na fase também, que eu vou falar pra você, viu, pai? Tava numa fase meio que... Calinchadada, mano. É, louco de tsunami, tio. Era outras ideias. E aí, o que que aconteceu? O Bombom não quis mais o pai. Porque ela achou que eu tinha mentido pra ela. E eu falei pra ela, furou dois pneus. Ela falou, como é que furou dois pneus do seu carro? Como, mano? Me explica. Não eu tinha nem como tirar foto. E eu falei pra ela a verdade. Eu falei, não, que eu tava pá, descendo aqui ao zoológico aqui e tal. Furou dois pneus, meu. Não tem como... Mentira. Ô, pai, na moral, você ela tem que dar um jeito de chegar lá, velho. Mas como, mano? Dá um jeito, pai. Dá seus pulos, você foi mal demais. O teu carro demais. Tem dois steps, mano. Moral, o teu carro tem dois steps. O meu só tem um, tio. Um amigo, pede pra emprestado, mas paga como, fiado. Mano? Cheque de óleo. Mano, paga o step, paga, o step, um jeito, o step ele é individual, tio. Era Bombom? Cada step pro seu carro, mano. Era Bombom? Eu não posso pegar o step do seu carro e colocar no meu carro, tio. Eu levava o carro nas costas, se fosse o jeito, pai. Não tinha como, tio. Não tinha como, mas aí eu já... Eu não tinha como, Romano. Mano, não tinha jeito. Sabe o que eu fui pensando? Na zica da minha mãe, tio. Porque minha mãe falou, não vai, não vai. Furou dois pneus. Eu falei, mano, a mãe falou, mano, então é melhor não ir, tio. Nunca mais Bombom. Porque a última vez que minha mãe falou, larga essa mina aqui, depois eu tive a prova, né? É. Então eu falei, minha mãe tinha razão, entendeu? Mãe sempre tem razão, velho. Vai por mim. A hora que a mãe falar, filho, não vai que é barca. Pode pular fora. Mãe é mãe, velho. Esse é o Denilson com histórias do pai, aqui na Bradesco Esportes FM. E vamos de coisa séria, vamos falar da equipe do Santos de Dorival Júnior. Ele esteve participando no Bradesco Esporte Clube, falando sobre muitas situações, vamos ouvir. Prazer falar com você também, o Santos, que faz um segundo turno de causar inveja a muitas equipes e um crescimento. A gente vem destacando isso aqui o tempo todo. E sempre em conversas que tenho com integrantes do futebol ou com o matemático Tristão Garcia, todos falam do teu papel, da tua importância e da tua volta ao Santos. Como é que você avaliou essa tua volta ao futebol aí, Dorival? Olha, é difícil você falar alguma coisa, né? De você próprio, mas a equipe realmente tá vivendo um bom momento, tá jogando de uma maneira consistente, segura, equilibrada, muito rápida na troca de passes, com a criação de jogadas. Eu fico satisfeito com isso, porque eu acho que o Santos ainda tem um campo de crescimento muito grande, pode ainda melhorar. Logicamente estamos pegando um campeonato muito difícil, muito complicado. Mesmo assim as coisas começam a acontecer, mas eu acho que ainda é muito puro, né? Tanto tempo quanto o próprio prazo de trabalho, para que possamos ter aí uma total certeza do que possa vir à frente. Eu espero que a equipe continue mantendo essa postura que vem tendo e buscando aí novos resultados que serão importantes. Agora, Dorival, tem muita gente acreditando essa subida do Santos, a tua importância, claro, mas também a tua importância fora de campo em conseguir reunir, ter essa mescla do experiente, Ricardo Oliveira, Renato, Vanderlei, com os meninos, né? Gabigol, Geovânio, o Lucas Lima... Como é que é para segurar o ímpeto dos mais novos e fazer com que os mais velhos também dê a sua contribuição? Olha, existe um equilíbrio muito grande nisso. Inclusive, não é uma equipe empolgada em momentos de vitórias. Eu fico muito feliz com isso, porque é um grupo de trabalho que se respeita muito, mas que sabe como respeitar principalmente os seus adversários. Por isso que eu falei que o Santos ainda tem uma possibilidade de crescer muito. Eu digo isso a médio prazo, porque são jogadores muito conscientes daquilo que representa a sua profissão. E eu acho que isso daí é um fato
importantíssimo para uma equipe tão jovem, mesmo assim com reais possibilidades aí de um alcance de resultados num curto espaço. Agora, é impressionante, Dorival, a gente entrevistou aqui recentemente o Pepe, entrevistamos também, como é que é o nome, agora acho que me fugiu aqui a memória, um ex-jogador também que trabalha na base do Santos, o Lima, me vê aqui. E sobre a formação, né, a fornada que o Santos faz de grandes jogadores, são só bons jogadores, né? Jogadores de muito destaque a cada ano, pelo menos 4 ou 5, que o mercado europeu já cresce os olhos para cima desses meninos. E você também, eu sei que acompanha o time sub-23, né? Que alguns jogadores que não estão sendo utilizados aí com você, você está observando ali embaixo, daqui a pouco puxa um e dá certo em cima, o Dorival. É, nós já trouxemos 2 jogadores, né? E eu fico ali direto observando os trabalhos do sub-20, sub-17, sub-15. Eu acho que é necessário isso. O treinador profissional tem que estar atento a tudo que esteja acontecendo na sua volta. E o Santos tem isso, né? É uma equipe que valoriza muito o trabalho das categorias de base. E não seria diferente, porque eu gosto muito desse tipo de trabalho e vou procurar sempre poder possibilitar a esses garotos aí a sequência das suas carreiras. Vamos ver, vamos aguardar, porque o Santos ainda tem muita coisa para acontecer, para fazer acontecer. E esse trabalho aí precisa ser muito bem olhado, muito próximo, para que as coisas não desandem, em razão da própria jovialidade que você citou anteriormente, de uma equipe que, ainda que em formação, mesmo assim já apresenta aí bons resultados. Ô Dorival, a Federação Paulista de Futebol realizou hoje um sorteio, né, dos grupos da edição do ano que vem do Campeonato Estadual, e apresentou mudanças também no regulamento. Você já acompanhou essas modificações? Já está por dentro do que vem para 2016 aí com o Campeonato Paulista? Olha, não totalmente, mas eu tive numa reunião lá na Federação Paulista, que está buscando realmente um novo modelo, ouvir a todos os clubes, todos os segmentos dos clubes, o que é muito importante, para que possam tomar posições e mudanças que venha a acontecer. Eu espero que seja aí um embrião de um novo momento do futebol brasileiro, protagonizado aí pela Federação Paulista. Mas são fatos importantes que vão ajudar ao crescimento, né, do futebol paulista e principalmente uma segurança maior a todos os clubes. Eu acho que esse é o ponto principal. Agora, Dorival, uma das modificações interfere diretamente com vocês, treinadores, né? Porque para evitar constantes mudanças no comando técnico, não só, principalmente dos clubes, né, que ficam demitindo o tempo todo, e eventualmente a troca entre vocês, ela decidiu que os clubes não podem contratar treinadores de outras equipes que estão disputando a Série A, Elite, Estadual, mesmo que ele já tenha deixado o time, a não ser que haja uma homologação de um acordo demitido na federação, ou seja, a federação chancelar e garantir a você, empregado, o pagamento dessa multa que muitas vezes entra numa fila. Protege um pouco mais o treinador esse tipo de item no regulamento, Dorival? Olha, eu acho que não é nenhuma proteção. Eu acho que está na hora de nós pararmos de achar que a figura do treinador seja responsável direta por tudo aquilo de negativo que esteja acontecendo em volta do clube. Eu acho que isso daí é uma primeira medida que venha a aproximar um pouco mais o treinador do seu clube. E eu espero que já seja um ponto aí de referência a uma mudança dessa maneira do treinador ser visto e muito pouco respeitado na maioria dos seus clubes. E em relação ao ano passado, esse ano ainda se disputa com 20 clubes, ou a Série A1, né, que chama, do Campeonato Paulista, mas com o rebaixamento de 6 equipes e o acesso apenas de 2, é para que 2017 tenhamos 16. É um número ideal para você em São Paulo, especificamente, Dorival Júnior? Para mim, eu acho que nós temos que qualificar um pouco mais os campeonatos regionais. A diminuição do número de jogos será importante, mas que também possamos dar
uma condição dos clubes do interior trabalharem ao longo do ano. Eu acho que isso daí vai ser um ponto também importante, porque esses clubes trabalham apenas 3-4 meses, e isso aí proporciona um desemprego em massa no quinto mês do ano. Muitos profissionais estão aí à deriva, e mais um detalhe fundamental para que essa mudança possa existir. O futebol brasileiro precisa qualificar-se, mas acima de tudo se preparar um pouco mais. E os clubes do interior terem a possibilidade de estarem trabalhando ao longo do ano e não apenas por alguns meses, já que isso daí tem sido um dos pontos mais negativos de toda essa trajetória dos últimos anos. Dorival Júnior, para fechar com você, uma última pergunta, agradecendo muito a tua participação, nossa marcação cerrada do Gabriel Fortes, nosso produtor aqui, que está em cima há um tempo aí tentando agendar esse papo contigo. Em relação ao Vasco da Gama, a torcida do Vasco tem um carinho enorme por você, pela história que você construiu, a volta à Série A naquela temporada de 2009, você marcou o clube e hoje está na situação que você pegou na Série B, mas está a caminho de novo da Série B. Que sentimento você olha para a tabela e vê o Vasco lá embaixo, hein, Dorival? Olha, eu tenho um carinho muito grande realmente pelo Vasco. Fico muito chateado com esse momento. Tem grandes profissionais ali dentro, alguns garotos que trabalharam conosco, e agora começa aí uma história, né, dentro do próprio clube. É uma pena que isso esteja acontecendo, mas eu acho que nem tudo está perdido. 5 jogos ainda restam e o Vasco tem que acreditar até o último momento, mesmo reconhecendo que seja uma situação muito difícil e complicada. Dorival Júnior, muito obrigado pela tua participação, pela sua atenção aqui com a Bradesco Esportes FM. Boa sorte nessa reta final e nas finais também da Copa do Brasil. E um bom restante de temporada, que tenho certeza que vai ficar guardada essa temporada em um lugar muito especial aí, pelos números, pelo aproveitamento que você tem tido aí na volta no comando do Santos. Um abraço, hein, Dorival? Muito obrigado, foi um prazer, um grande abraço a todos. Esse o Dorival Júnior, talvez o técnico com a melhor campanha fora o Tite neste Campeonato Brasileiro. Ele, o Roger e o Tite, para mim, são os três melhores do campeonato local, e o Dorival coloca um passo acima do Roger pelo que ele fez na equipe do Santos, que era uma equipe desacreditada até o momento que ele assumiu, e depois que ele assumiu, virou uma equipe e uma máquina de vencer, como estamos vendo agora. E vamos agora com informações, com muita história para contar, de Luiz Miguel Pereira, ele que é do Sport TV de Portugal, contando como foi a fabricação da Bíblia do Flamengo. Vamos ouvir. Nos nossos estúdios, aqui na Bradesco Esportes FM, ele vai ficar durante praticamente o dia inteiro a serviço da Bandeirantes, vai participar dos programas, vai dar entrevista, bater papo com todo mundo, porque é um escritor português para participar com a gente do nosso programa. A Bíblia, escritas de Benfica, Sporting, mais Real Madrid, Barcelona, Seleção Espanhola e também o Flamengo. Um livro, né, e uma nomenclatura de Bíblia. Está com a gente Luiz Miguel Pereira no nosso estúdio para falar sobre isso. Você também é chefe de redação na Sport TV lá de Portugal. Enfim, é jornalista mais que tudo. Queria que você ficasse muito à vontade para participar com a gente, explicar um pouquinho de onde veio essa ideia de escrever os livros, né, a nomenclatura Bíblia, o que seria Bíblia no aspecto literal da Bíblia, dos católicos, enfim, seja muito bem-vindo, obrigado pela participação e pelo papo com a gente, bom dia. Muito obrigado, bom dia, é um prazer estar aqui convosco e participar deste programa, que é uma vertigem. Vocês, a quantidade de informação que eu ouvi aqui nos últimos minutos é impressionante, muito bom. Que bom, bom. E esse ano, principalmente, o Cadu falou, né, uma gama aí de livros. Esse ano também com a comemoração dos 120 anos do Flamengo. Você vai explicar um pouquinho pra gente o que a gente vai poder encontrar dentro desse livro, que tem a sua terceira edição lançada agora, né? Foi lançado em 2010, com o prefácio, inclusive, do Galinho Zico. Mas primeiro explica pra gente um pouco desse conceito de Bíblia. E não foi só você, né, que acabou escrevendo esses livros. Esse conceito, ele tá passando para vários outros jornalistas também lá em Portugal, escrevendo aqui até com os clubes cariocas, inclusive o Fluminense, né? Isso.
Olha, eu, só para enquadrar um pouco, eu sou jornalista, não sou escritor. É porque eu fiquei com a impressão, né, assim, de... são tantos livros que você também fosse um escritor. Não, eu sou jornalista e sou um jornalista que escreve livros, que é diferente de ser escritor. Escritor é uma outra coisa, é uma capacidade literária completamente diferente. Eu sou apenas jornalista que ganhei a paixão pela escrita dos livros, sempre gostei muito de escrever e tanto assim que hoje tenho mais de 40 livros editados um pouco por todo o mundo. Na China, no Japão, Inglaterra, Espanha, aqui no Brasil também, tenho 4 livros aqui editados e, portanto, são mais de 40, eu sei que é uma loucura, ninguém escreve 40 livros, mas é um vício impressionante que não me larga e que eu me dá muito prazer fazer. O conceito Bíblia é um conceito criado por mim em Portugal com a editora Prime Books, e que basicamente é isto. Eu pensei no seguinte: ora, se os clubes de futebol são verdadeiras religiões para os torcedores, se os jogadores são considerados deuses, se os torcedores são fiéis adeptos daquele clube, então cada clube tem que ter a sua Bíblia. Claro que isto é tudo metáfora, é tudo simbólico. Como é óbvio, a Bíblia é uma outra coisa muito mais séria, muito mais importante para aqueles que são crentes, mas do ponto de vista metafórico fazia sentido. E foi assim que nasceu a Bíblia do Benfica, que foi a primeira Bíblia escrita, e a partir daí várias outras, algumas que já não têm a minha assinatura, porque era impossível escrever todas, mas a ideia é essa, é que se espalhe a mensagem e a palavra dos clubes um pouco pelos torcedores e as coisas simbolicamente que eles tenham qualquer coisa para se agarrar nos momentos ou de alegria ou de tristeza. Mas a ideia Bíblia é sua e os outros que escreveram Bíblias também, eles te procuraram para perguntar se poderiam utilizar esse nome, né, esse conceito, e como é que você viu também que outras pessoas, outros jornalistas também pegaram essa ideia Bíblia? Acho que é bem interessante, assim, acho que é bem recompensador você ter uma ideia que é tão boa que outras pessoas também utilizam. Queria que você contasse um pouquinho como foi a criação de uma outra Bíblia para uma outra pessoa. Normalmente é sempre a mesma editora, e aí há um ponto em comum. E depois os autores falam comigo e eu dou mais ou menos indicações, e a Bíblia tem evoluído também, tem melhorado muito até com o contributo desses autores. Estamos, ainda é um pouco, enfim, não, um pouco segredo, diria, mas estamos a preparar a Bíblia do Botafogo, por exemplo, e são 2 autores brasileiros que acrescentaram muita coisa nova e muita coisa interessante, novos versículos à Bíblia, e que trouxeram muito contributo e que, porventura, nas próximas Bíblias que eu vá escrever, vou usar essas ideias para esses novos livros. Portanto, é um processo constante e é muito engraçado e muito enriquecedor, como você diz. É um orgulho que o conceito tenha dado certo e que continue. Bom, agora por que criar uma Bíblia do Flamengo, né? O clube carioca, assim, é o clube de maior expressão nacional, que tem mais torcedores também. Agora, eu tava vendo um pouco da sua história, você é fanático também pelo Flamengo, tem o Zico como um grande ídolo, né? Inclusive, por curiosidade, você falava lá até numa entrevista que eu tava vendo, que você fez a Bíblia do Flamengo justamente para conhecer o Galinho Zico. Conta um pouquinho dessa história para a gente. Esse ano, então, no dia 15, né, o Flamengo fazendo 120 anos de história e celebrando também com esse livro, que é a Bíblia do Flamengo. Isso é um orgulho também. Este livro, a Bíblia do Flamengo, vai ser o livro oficial dos 120 anos do Flamengo, o que me deixa orgulhoso, porque eu não sou mais do que um autor estrangeiro aqui, e o livro ter sido escolhido com essa importância, para mim, é um orgulho. É a primeira vez que o Flamengo licencia um livro de um autor estrangeiro, é a primeira vez que um autor estrangeiro escreve um livro sobre o Flamengo, e tudo isto é muito, muito curioso, porque nasce precisamente daquilo que a Kelly dizia, que era a paixão que eu tinha pelo Zico, porque o Zico, para mim, na minha vida, vem antes do Flamengo.
O Zico era para mim, era e é o ídolo, e depois de o conhecer ainda mais se tornou o ídolo. E eu era fã do Zico nos anos 80, no pico da fama do Flamengo e dos sucessos do Flamengo. Eu era fã do Zico e recortava as fotos de uma revista francesa muito conhecida, que não sei se ainda existe, chamada Onze. Era uma revista que eu assinava, não havia internet nessa altura, portanto não tínhamos os meios que temos hoje, e eu recebia essa revista e recortava tudo o que tinha a ver com Zico e com Flamengo e forrava os meus cadernos escolares com essas fotos, que eram, por sinal, muito boas, muito bem tiradas, e foi crescendo essa paixão pelo Flamengo, por Zico, e eu pensei, um dia, não sei de que forma, não sei como, um dia eu chego lá, um dia eu vou, que aí eu chego ao Zico. E foi o que aconteceu, e a história do prefácio do Zico é também muito, muito curiosa. Eu posso contar mais daqui a pouco. Pode contar. Eu até queria, Kelly, é claro que tem muita coisa em cima das bíblias, dos livros que você escreveu, mas também tem muita coisa contemporânea relacionada ao Zico, que eu acho que seria interessante também a gente aprofundar e entender a tua opinião como um fã do Zico, jogador, que depois, evidentemente, se tornou técnico, teve até a passagem em diretoria, e hoje em dia, recentemente, pensou e tentou chegar até a FIFA. Queria saber de você, como um fã que acompanha o Zico há tanto tempo, como é que você viu isso, como é que você viu essa tentativa do Zico, essa parada, né, essa frustração dele de não ter tido apoio, como é que você observa tudo isso, e se você também idolatra o Zico fora de campo, nessas outras funções. Olha, quando o Zico se apresentou como pré-candidato à FIFA, eu fiquei um pouco constrangido, confesso, porque a imagem, aquilo que eu conheço do Zico, não cola com aquilo que é a FIFA e que é o futebol no seu todo, no global. O Zico é demasiado sério, é demasiado... correto demais para a FIFA. É demasiado correto para... ocupar, para comprar uma guerra daquelas, que é uma guerra, enfim, que é preciso ter um perfil muito, muito especial, para ser simpático na minha análise, muito especial, porque não colava com ele. E desde o início que eu achei que era impossível. Há muita política envolvida, era preciso o apoio de 5 federações nacionais e é óbvio que ele não ia ter esse apoio. É óbvio que as jogadas políticas se iam sobrepor a tudo isso. Nunca lhe disse isso, trocámos algumas mensagens sobre... Eu dei sempre força e dei sempre... Mas sempre, achei sempre que não ia morrer na praia, não ia dar certo. E, infelizmente, não deu. Ou felizmente, talvez, porque eu acho que ele... Tá melhor assim. Melhor assim, né? Muita gente, inclusive, participando com a gente, ouvintes, né? Torcedores do Flamengo. Muita gente achou que deu sorte o Zico de não entrar, porque é melhor não entrar nesse mundo da FIFA. Agora, assim, até entendendo um pouco a tua opinião e até concordo com grande parte dela, queria que você falasse um pouquinho, explicasse como é que foi essa história do prefácio, foi o teu primeiro encontro, já como foi o teu vezes primeiro aqui encontro também no Brasil, com o Zico. A história é um pouco longa, mas eu vou tentar resumir. Há um jogador chamado Valdo, que vocês conhecem. O Valdo jogou no Benfica, Paris Saint-Germain, Botafogo. O Valdo vive em Portugal. Portugal, Paris, jogou no PSG também, portanto, mas casou com uma portuguesa e vive em Portugal. E o Valdo é meu amigo. E nós, às tantas, neste processo de... Já tinha a Bíblia escrita, a Bíblia do Flamengo, e neste processo de chegar ao Zico, eu pensei e de repente, Valdo. O Valdo tinha jogado, é bem mais novo que o Zico, mas tinha jogado a Copa de 90 e ocupou o mesmo quarto do Zico. Eles partilhavam o quarto na concentração. Na Copa de 86. Na Copa de 86. 90 o Zico não vai. Exatamente, Copa de 86. Já o Zico... numa fase de saída, ele início, não é? O Valdo no ápice, o Zico já numa curva para fim de carreira. E até se dizia que o Valdo seria o substituto do Zico, o sucessor, enfim. Lembrei-me disso, liguei ao Valdo, sabia que ele vinha ao Brasil, liguei e disse, olha, tu é que me vais safar disto, porque eu tenho este livro assim, assim, eu quero o prefácio do Zico e quero isto, quero que tu entregues este envelope ao Zico e mais nada. Tinha uma carta escrita com esta história toda, que sou fã dele, que o acompanho, não sei o quê.
E o Zico veio e não conseguiu encontrar, o Valdo veio e não conseguiu encontrar com o Zico. Deixou o envelope no CT, no recreio, no CT do Zico, e o tempo foi passando. O Valdo regressa a Portugal, eu todas as semanas insistindo com o Valdo já nem me atendia ao telefone, porque já não tinha nada para me dizer, eu estava ansioso porque queria lançar o livro, não tinha o prefácio, e às tantas estou no aniversário da minha filha, e toco ao meu celular, o número do Brasil, e eu achei estranho, enfim, não seria impossível, mas quem será? Atendo, e do outro lado ouço, estou, é Zico, e eu pensei, Zico, mas só conheço um, não é? Será que eu entendi mal? Quem? Zico? O Zico do Flamengo? E ele, sim, o Zico. E eu assim, mas não é trote? Você, é mesmo o Zico? E ele, sim, você deixou aqui um envelope com um livro e não sei o quê. Portanto, eu estou ligando para dizer que já li, que gostei muito e que vou escrever o prefácio, só preciso saber quanto tempo tenho para escrever. E isto é incrível, porque como é que alguém, com o estatuto que o Zico tem, com a importância que ele tem e que teve no futebol, se dá o trabalho de ligar para fora do país, para falar com alguém que ele não conhece, que nunca viu na vida, e dizer isto e escrever o prefácio, porque foi ele que o escreveu do punho dele, não é? Eu já tive vários prefácios de jogadores ilustres e eles não escrevem, eles têm uma conversa, nós escrevemos, eles aprovam, e o Zico não, fez questão de escrever. Isto é uma coisa incrível. E depois vim ao Brasil lançar o livro e ele foi ao lançamento. Tinha o braço todo enfaixado, deu um tombo a jogar, mas fez questão de ir ao Barra Shopping, ao lançamento do livro, e esteve lá presente e assinou livros até à última pessoa que estava naquele evento. Isto é para mim uma lição até para os jogadores mais jovens de agora, que acham que, não sendo nada, acham que são tudo. E você, assim, que idolatra um cara e à distância, eu acho que é muito bacana quando você idolatra uma pessoa e ela te mostra o porquê que você tem aquela idolatria, que você não tem por que se arrepender de idolatrá-lo, porque é realmente um ídolo, né? Assim, quando as expectativas se confirmam. Você criou uma expectativa de 30 anos, colocar assim, por aí. De Zico, é incrível e joga, e não necessariamente quem joga muito tem um comportamento de um ídolo exemplar, de ter paciência com o fã, de autografar, de conhecer. Normalmente até não, porque o tempo é muito curto, né? No dia, tem determinadas pessoas, eu já estive em lugares com o Zico, que mais de 100 pessoas queriam autógrafo em camisa num evento que tinha uma hora de duração, ou seja, ele ia passar a uma hora inteira do evento autografando camisas, e se dá um jeito. E acho que pra você, assim, bom, idolatra um cara que merece o meu, essa minha idolatria, né? Pra mim foi um sonho, quando vi entrar no Barra Shopping com o braço enfaixado, sozinho, entrou sozinho no shopping, entrou devagarzinho, foi ter comigo, cumprimentou, eu fiquei, como é possível? Não, alguém tão simples, tão e foi para mim um grande prazer, eu gostei muito. Bom, a gente está aqui, na verdade, com o livro Bíblia do Torcedor, né? Está aqui, a gente deu uma folheada, inclusive. E eu queria que você explicasse um pouquinho para o pessoal também. O livro, a Bíblia do Flamengo, foi lançado em 2010. Agora a gente está nessa terceira edição comemorativa dos 120 anos também. E é o mesmo formato aí dessa Bíblia em relação aos textos, né? Que a gente pode acompanhar dentro. São textos curtos, são textos que aparecem gráficos, fotos, várias curiosidades, estatísticas. Leve, né? Exatamente, muito leve e muito bacana para quem não quer mergulhar muito a fundo, assim, você quer conhecer ali essas histórias de uma forma bacana, você lê um trechinho num dia, outro trechinho no outro dia, você não precisa ficar com aquele livro pesado que você nunca consegue acabar, né, terminar de ler. Queria que você explicasse um pouquinho o que o pessoal pode encontrar dentro da Bíblia do Flamengo, como também nesses outros livros aí, nessas outras Bíblias, né, pra gente. Bom, praticamente você já disse tudo, o que pode encontrar é isso, você lê esse livro e sem dar por isso, fica a conhecer a história daquele clube ou daquela seleção de uma forma muito leve. Não tem ordem cronológica, não tem nenhuma ordem. Você pode abrir hoje na página 100, ler, voltar à página 52, ler. Não há aqui uma sequência. Depois é feito de
curiosidades, de estatística, de frases célebres que foram ditas sobre aquele time, de capas de jornais muito importantes que entretanto saíram ao longo da história. Enfim, é uma espécie de almanaque, como vocês chamam aqui. Eu queria aproveitar, até agora há pouco você estava falando, né? Não faz dois minutos, quando entra no nosso estúdio, o Roberto Dinamite, escreveu a história dele na época que o Zico escreveu a história dele no Flamengo. E uma pessoa que idolatra o Zico tem um convívio, mesmo que à distância, com o Roberto, que é o ídolo do time rival. Muita gente achava que eles eram, além de rivais em campo, tinha alguma rusga, alguma relação distante entre eles. Muito pelo contrário, né? É bom que quem não sabe da história saiba. Eu queria que você, até para daqui a pouco a gente botar o Roberto, que é nosso comentarista, nosso integrante do nosso time, como é que você observava à distância o Roberto Dinamite e o Vasco com esse teu amor todo que você tinha pelo Zico e pelo Flamengo? Só trazendo curiosidade, ele falou de livro aí do Botafogo, livro do Fluminense, livro do Flamengo, e ainda não temos esse livro do Vasco, né? Mas vamos ter. Não escrito por mim, mas vamos ter. Mas como eu via à distância, era uma batalha. Cada vez que havia um Flamengo-Vasco, era uma batalha, porque eram dois monstros, um de cada lado, de um lado o Zico, do outro lado o Roberto. E eu acho que a colocação que você fez sobre a rivalidade e se havia ou não problemas entre os dois, eles próprios já esclareceram isso. Eles próprios já disseram que são amigos e que não tem nada a ver aquilo que se passa dentro do campo com aquilo que existe fora do campo. E eu acho que eles, não sei, o Roberto dirá melhor, com certeza que tiveram chatices e desentendimentos, e normal, durante o jogo, durante a competição, eu imagino que não se passa num campo de futebol, mas depois, quer dizer, a vida é outra coisa, não é? O que acontece em campo fica em campo, né, Roberto? Bom dia, obrigado mais uma vez por estar com a gente, e até queria para colocá-lo, né, de vez no papo, que vai ser muito interessante. Nossa área hoje muito diferente do que o normal, recebendo a história do Flamengo, a história do Vasco. E não deve ser fácil, né, Roberto, ser o maior ídolo de um clube do tamanho do Vasco e ser o maior ídolo de um clube do tamanho do Flamengo, e os dois maiores ídolos jogarem praticamente durante os mesmos momentos. Não deve ser fácil conviver com tudo isso. Bom dia, Roberto. Bom dia, Cadu. Bom dia, Kelly. Bom dia, Luiz. É uma história, né, cara? Acho que a cultura do futebol e o futebol brasileiro num todo, ele tem que saber um pouco. O torcedor tem que saber um pouco da história do seu clube, né? Da sua, como foi, o que aconteceu. E as histórias dos clubes são fantásticas. A minha relação com o Zico começou lá nos anos 70, como grande adversário, né? A gente era da categoria de base, juvenil, 71-72. O Vasco foi campeão 71, o Flamengo 72. E ali nós começamos também a nossa trajetória para a equipe principal. Mas sempre houve uma relação muito legal. Eu até comentei isso. Nesse primeiro momento aí da nossa, com 15, 16 anos, nossos pais iam para o estádio, né? Minha mãe e meu pai do lado do Vasco, pai do Zico. E muitas das vezes nós nos encontrávamos ali depois do jogo, ali embaixo no hall, quando você sai do vestiário. E foi uma relação que começou dentro do campo, claro, mas fora dele sempre teve e houve um respeito muito grande. E eu acho que os nossos pais foram importantes para a nossa trajetória e para essa relação Vasco-Flamengo e para a nossa relação no dia a dia. Então, nunca foi preciso falar alguma coisa do Zico para a gente ter lá mais de 100 mil pessoas no Maracanã ou falar mal alguma coisa nesse sentido. E a gente nunca teve. A única disputa que a gente tinha que fazer primeiro era o cara e coroa ali, né? E depois, primeira disputa do jogo, né? Depois primeira, eram várias. E depois, gol, falta. Depois dentro do campo. Era uma disputa muito sadia, muito legal, e eu tenho ainda hoje o maior carinho, o maior respeito, a admiração, a gente é amigo, e isso acho que fica, né? Então, eu torno a dizer, acho que o futebol tem que mostrar e falar um pouco mais das coisas boas, das coisas positivas, né? Eu acho que eu tive a minha passagem pelo Vasco, o Zico, ídolo maior, não só do Flamengo, do futebol brasileiro, do futebol mundial. E foi algo de muito especial para minha carreira, acredito que para a carreira dele também, né? E eu guardo isso com muito carinho. Um cara que foi o adversário direto, mas que eu
posso dizer, eu fazia e faço e reverencio esse grande ídolo do Flamengo também, esse grande jogador e, acima de tudo, esse grande homem. Talvez... O Zico, desculpa, o Zico que jogou com a camisola do Vasco por sua culpa, não é? É. Acho que foi a única vez que ele vestiu a camisola do Vasco. É verdade. A camisa. No meu jogo de despedida, ele vestiu a camisa do Vasco, um gesto realmente fantástico, né? Encerrando minha carreira. Então, isso é uma demonstração, né? Do carinho, do respeito, da admiração que vai ficar pra gente pro resto da vida e que torna a dizer, né? Eu acho que eu não quero, acho que ele também, não, nós não queremos ser exemplo para ninguém, mas que essas coisas boas, acho que tem que ser mostrado e falado, porque acho que o futebol não tem que passar por um lado de disputa, né? Até de rivalidade, mas acima de tudo de respeito entre as pessoas. Eu vou trazer para o momento, né, Luiz, a rivalidade Messi e Cristiano Ronaldo, né, que... Mal comparando, o futebol mudou muito, são dois grandes clubes do futebol europeu e espanhol, um é português, o outro é argentino, mas mal comparando para quem não viveu aquela década de 80, é o que acontece, um puxa o outro, né? O Messi faz 3 gols no sábado, o Cristiano Ronaldo no domingo, ele fica, pô, o cara meteu 3, ele foi o melhor do mundo ano passado, tem que ser eu. Eu queria até que vocês que viveram, né, essa década de 80, você é muito mais distante por ser português e o Roberto em campo vivia no dia a dia. No jornal do dia seguinte, nota do Zico, nota 9, jogou muito, 2 gols, Roberto entra em campo. Um puxa o outro, o Zico estar bem, fazia bem pro Roberto, para ele também continuar bem. O Flamengo ir bem, puxava o Vasco. E vice-versa, essa qualidade na rivalidade era um fator que fazia o outro também muito bem? Você entende dessa forma? E trazendo para o tempo de hoje em dia, para quem acompanha Cristiano Ronaldo e Messi, é o que acontece com as suas devidas proporções, sem comparar Cristiano Ronaldo, Messi com Roberto e Zico de qualidade, mas os perfis? Olha, no caso do Zico e do Roberto, eu não sei, é um tempo mais distante, era um país mais distante, a informação não nos chegava, não havia internet nessa altura, portanto, eu acompanhava muito, de muito longe. Imagino que sim, porque é inevitável que, ainda para mais, falando de dois clubes rivais e rivais históricos, é inevitável que um puxe pelo outro, que um queira fazer melhor do que o outro, de uma forma natural, não é de uma forma invejosa de tentar destruir o outro, mas é uma competição salutar. Eu isso acho que é inevitável. No caso atual do Messi e do Ronaldo, aí eu posso falar um pouco mais. Eu escrevi um livro sobre o Cristiano Ronaldo, que é CR7, Os Segredos da Máquina, que está à venda aqui também no Brasil, e conheço bem o Cristiano Ronaldo. O Messi nem tanto, mas conheço muito bem o Cristiano. E ele próprio já admitiu isso. Ele admite que o facto de existir Messi, que puxa um pouco. No fundo é normal. Até os atletas de atletismo precisam da chamada lebre, não sei como é que vocês chamam aqui, aquele atleta que vai correndo à frente para puxar pelo grupo. E, portanto, isso faz parte da nossa natureza, a nossa veia competitiva precisa de ser picada, estimulada, precisa de... em tudo, não é só no futebol. Aqui na rádio, no jornalismo, em todo lado, nós precisamos de alguém que puxe por nós e que nós vamos atrás. Se não houver concorrência, as coisas tornam-se chatas. Aqui no Brasil chama-se coelho, a lebre lá de Portugal. Pronto. Aqui no Brasil chama-se coelho na maratona. É o cara que... ele não vai ganhar a corrida, mas ele dita o ritmo para que todo mundo acompanhe aquele ritmo e depois os verdadeiros líderes e melhores maratonistas ganhem a prova, compitam lá na frente. Eu acho que a concorrência é fundamental e é isso que ajuda a evolução. Porque é que todos os anos, a cada Olimpíada, são batidos novos recordes? Parece impossível. Às tantas, o ser humano não é infinito. E todos os anos são batidos novos recordes. Porquê? Porque a competição é que faz mover o mundo. Não sei o que é que o Roberto pensa disso, mas eu penso que isso é inevitável, de uma forma salutar, obviamente. Ah, sem sombra de dúvida. E essa relação aí que você colocou com relação ao Cristiano e ao Messi, sem sombra de dúvida, um carrega o outro nesse sentido de uma disputa saudável, né, de querer ser o melhor do mundo. E acho que isso que, pelo menos, tem visto, principalmente do Cristiano Ronaldo, né, que tem um lado dele que é forte, de querer ser sempre... competitivo, né? Ser competitivo, acho que essa é a palavra certa. E isso que fez com que ele chegasse a essa condição, com certeza.
Entendeu? Acho sem que dúvida, sem dúvida. Ele buscou isso, mas buscou com trabalho, com determinação, com qualidade, porque ele tem qualidade. É. E aí aflorou isso e ele hoje é considerado o melhor jogador do mundo. Né? Então, acho que é muito legal. Quando você vai por um caminho, né, de longe da inveja de alguma coisa nesse sentido, eu acho que isso é saudável. Você hoje, se for pegar como referência aquilo que nós vivemos lá atrás, mas hoje, esses dois jogadores... serve, sim, como exemplo para o mundo todo, entendeu? Para o esporte, do modo geral, que todo mundo sabe que ele defendendo o Real Madrid e o Messi defendendo o Barcelona, em momento algum eles vão deixar escapar uma oportunidadezinha para a vitória de uma das equipes. E essa rivalidade, que é saudável, eu acho que fica bom para todo mundo e para todo mundo, quando eu digo, não só Barcelona e Real Madrid, mas para tá todo mundo que está vendo, que está assistindo, né? Então, sem sombra de dúvidas. Eu acho que a mim chateia-me um pouco quando alguém pergunta quem é o melhor, Ronaldo ou Messi. A mim, porque acho que não faz sentido. O que faz sentido é nós sentirmos... Pelé ou Maradona, né? Pelé, Maradona, por exemplo, Roberto Zico, na altura. Ou seja, o que faz sentido é nós pensarmos que somos uns privilegiados por vivermos este tempo, por termos à nossa disposição, por sermos contemporâneos de dois jogadores tão brilhantes, como na década de 80, o mesmo se passava com o Roberto e com o Zico. Era um prazer desfrutar daquilo. Os nossos filhos nunca viram jogar o Roberto e o Zico, portanto, não tiveram esse privilégio. Nós temos é que ver pela positiva e não tentar encontrar aqui alguma... Isso fica para os torcedores fanáticos do Flamengo e do Vasco, que, enfim... É isso que eu falo. Para o torcedor do Vasco é o Roberto, para o torcedor do Flamengo é o Zico. Mas eu acho que o mais importante e o legal de tudo isso é que tanto o torcedor do Vasco tem... o respeito e admiração e reconhece no Zico o grande jogador. E eu encontro muito torcedores do Flamengo que vem falar comigo, que fala que é flamenguista e tal, mas que me admira e que muitas das vezes tem dor de cabeça ele, preocupações e tal. Isso é legal para um profissional de uma forma, né? De uma forma geral, de uma forma sadia. Então acho que é isso, acho que são esses exemplos. Eu já tinha falado isso aqui, eu não quero ser exemplo, acho que o Zico também não. Mas hoje o futebol mundial mostra a competitividade e essa demonstração desses dois jogadores é a coisa mais saudável que a gente tem nos últimos tempos. Esse o Luiz Miguel Pereira, essa primeira parte da entrevista na nossa área, primeira edição que foi no ar, né? E nos próximos programas iremos reproduzindo mais pedaços desta entrevista. E Carlos Amadeu, técnico do Sub-17 do Brasil, que foi eliminado nas quartas de final do Mundial da categoria no Chile, esteve na nossa área internacional para conversar com Thier Leal e Mauro Santana. Vamos ouvir o que ele tem a falar. Temos aqui a presença de Carlos Amadeu, técnico da seleção brasileira Sub-17, que foi eliminada nas quartas de final para a Nigéria. Né? A gente sabe que a Nigéria, assim como as demais seleções africanas, não são um primor no registro oficial de sua população, o que acaba acarretando, geralmente, indivíduos que, na verdade, têm uma idade que não se equipara àquela idade biológica. Mas, tirando isso de lado, vamos saber da preparação e das conclusões que foram tiradas, né, dos jogadores que foram convocados e observados nesta competição. E vamos agora conversar com Carlos Amadeu. Primeiramente, queria agradecer a sua participação aqui, né? Uma grande satisfação falar contigo e queria que você falasse aí, fazendo um balanço da participação brasileira nesta competição. Forte abraço, Carlos Amadeu. Boa noite, é um prazer estar conversando com vocês, o prazer é todo meu, esclarecer coisas da base, né, da nossa seleção, que é do interesse de toda a imprensa e de toda a torcida brasileira. É uma competição forte, né, uma competição mundial e a primeira oportunidade que esses jovens de 17 anos têm de participar de uma competição nesse nível, porque até 16 anos eles não disputam nenhum mundial. Então, foi a primeira experiência de todos os atletas e também da comissão técnica, né? É uma experiência fantástica você jogar contra essas grandes seleções num nível muito forte. E um aprendizado muito grande de como está se evoluindo o futebol em todo o planeta. O Brasil, que na primeira fase
perdeu na estreia para a Coreia do Sul, venceu a Inglaterra, que é uma das seleções que faz um trabalho de base fortíssimo dentro da Europa, venceu a Guiné por 3-1, né, que tem o mesmo problema da Nigéria. Nas oitavas de final, ganhou por 1-0 a Nova Zelândia, né, embora tenha tido até maior posse de bola, teve muita dificuldade para conseguir fazer o gol que lhe garantiu a classificação e, lamentavelmente, perdeu para a Nigéria por 3-0. Queria que você falasse a respeito dessa campanha como um todo, é claro, a questão também individual, né, nessa trajetória do Brasil nessa competição. É, como você falou, nós tivemos uma estreia contra a seleção da Coreia e perdemos esse jogo por 1-0. Apesar de ter tido, nesses três jogos iniciais, a posse de bola maior do que o adversário, mas a nossa equipe ofendeu o adversário muito pouco. E a Coreia se fechou muito bem e jogou nos contra-ataques aos quase 40 minutos do segundo tempo, fez 1-0 na gente. Vamos jogar um jogo contra a Inglaterra, um jogo muito tenso, porque se nós perdêssemos, poderíamos estar fora na primeira fase dessa competição. E nós fizemos um jogo já num nível melhor, o desenvolvimento físico dos atletas também, a gente correu uma média de 9 quilômetros cada jogador no jogo contra a Coreia. Nesse jogo a gente já teve um desenvolvimento melhor, 11 quilômetros, o que dá uma demonstração do nível de competitividade, que se você jogar em baixa, você não consegue vencer nenhum adversário hoje a nível mundial. E nós vencemos a Inglaterra com o gol de Leandro por 1-0, um jogo muito tenso. E no terceiro jogo encerramos com o Guiné, o que era estava transcorrendo de uma forma muito tranquila, já que a gente tinha colocado 2-0, jogávamos melhor do que o adversário. Lincoln foi expulso ainda no primeiro tempo, e a gente teve, durante 45 minutos, ter que jogar com uma menos contra a equipe africana, que você sabe que é muita correria, muita velocidade, os níveis de força altíssimos. Então, o desgaste emocional e físico foi muito grande, mas acabamos vencendo essa partida por 3-1. E nas oitavas enfrentamos um adversário que, no papel, seria um adversário fácil, né? Nova Zelândia, adversário da Oceania. Mas foi um adversário que nós criamos oportunidade, não fizemos o gol no início e acabou se transformando num adversário difícil, que acabou chutando apenas uma bola em direção ao nosso gol, que foi o pênalti, que foi jogado para fora. E aos 48 minutos nós tivemos a felicidade de converter um pênalti através do Luiz Henrique. E passamos para a quarta de final, onde enfrentamos a forte equipe da Nigéria, e a gente sabia que seria muito difícil. As chances da gente contra essas seleções seriam inferiores, né? A Nigéria é uma equipe de muita tradição nessa categoria, tem 4 títulos mundiais, está jogando hoje, deve ter passado para a final para enfrentar Mali, que Mali já passou, dando 3-1 na equipe da Bélgica. Então são as equipes africanas que dominam essa categoria. Se uma equipe africana ganhar agora essa competição, vão ser 7 mundiais vencidos pela África. E juntando a Europa, que tem 3 títulos, e a América do Sul com 3 títulos, esses 3 títulos pertencem ao Brasil, esses dois continentes só têm 6 títulos. E só a África passaria a ter 7 títulos, com a Nigéria, que hoje tem 4, se ganhar tendo 5 títulos. É verdade, Carlos Amadeu, que aqui quem fala é Tio Leal, um prazer falar com o tio aqui na Rádio Bradesco Esportes CFM. E a gente está falando até de seleções africanas, não são as principais, né? Não estamos falando de Gana, não estamos falando de outras seleções. Claro que a Nigéria é uma das principais, mas, por exemplo, Mali não tem muita tradição até no futebol profissional, na categoria profissional, não vem disputando Copas do Mundo, acho que até nunca disputou uma Copa do Mundo, que eu lembro, na categoria profissional. E aí venceu a Bélgica por 3-1 e pode ter até uma final africana, né? Então, realmente, como você falou, seria mais um título para o continente africano. Agora, eu queria saber como jogadores aí que você treinou nessa competição no Chile absorveram essa eliminação para a Nigéria. Claro que foi uma eliminação, nunca é bom uma eliminação, ainda mais na fase quarta de final, mas você falou que foi um jogo complicado. E como é que os jogadores sentiram essa desclassificação nesse Mundial Sub-17? Não só os jogadores, mas como a comissão técnica toda, a gente quer sempre chegar numa final e quer trazer o título para o nosso país, representar de forma digna. Mas, infelizmente, nem sempre é possível.
ou seja, na maioria das vezes nós perdemos, dificilmente se conquista um título mundial, é muito raro, é muito difícil. E o Brasil é um país até muito feliz nessas conquistas, não só na equipe profissional, mas também na sua base. E todos tristes, mas absorveram com muita lucidez, sabendo que isso faz parte do processo de formação e de aprendizado deles todos. Então eu acho que todos têm a consciência tranquila de que desenvolveram um melhor trabalho, que deram o seu máximo. Então eu acho que isso é o mais importante, quando você tem a consciência tranquila de que fez o melhor pelo seu país. E essa consciência nós temos de forma muito tranquila, muito lúcida. E como é que funciona na categoria sub-17 especificamente esse trabalho de garimpagem desses atletas nessa categoria para a seleção brasileira? Muitos atletas que foram convocados e que atuaram nesse Mundial atuam em clubes do Brasil, né? Aí depois, já na categoria sub-20, já tem muito percentual muito maior de jogadores atuando em clubes europeus. Como é que funciona esse trabalho? Você tem um observador que vai nos jogos aqui dos campeonatos nacionais, porque recentemente já tem novas competições nessas categorias júnior, já tem Copa do Brasil sub-17, Campeonato Brasileiro também, sub-20 também. Como é que funciona esse trabalho aí na seleção brasileira, na categoria de base? Com essa nova reformulação que a CBF vem fazendo junto ao futebol de base na seleção brasileira, hoje nós temos abaixo do Gilmar um coordenador técnico, que é o Damiani, e ele tem uma equipe de treinadores e de observadores técnicos, que é comandada por Pinho. Paulo Chaté, que é o coordenador dos captadores, né, dos observadores técnicos. E além de Paulinho, nós temos uma equipe com mais 5 observadores que hoje correm os campeonatos estaduais e os campeonatos que são promovidos já pela CBF, né, que é a Copa do Brasil, e além da Taça BH e outras competições dessa categoria da 17. Na 20, nós temos aí o Campeonato Brasileiro, que a CBF já promoveu esse ano, a 17, que é a Copa do Brasil, que está sendo promovida desde 2012, e a Taça São Paulo, e a Copa o Brasileiro de Clubes, né, que acontece no Rio Grande do Sul ainda esse ano, em dezembro, e todos esses observadores vão acompanhando de perto esses jogos, além dos treinadores também. Eu tenho liberdade hoje de qualquer jogo que eu queira assistir da categoria, eu só é solicitar. E eu viajo para qualquer lugar do Brasil para acompanhar, além de acompanhar treinamentos também, que a gente busca visitar alguns clubes. E evidentemente que o meu trabalho tem pouco tempo, porque eu entrei em maio. Então eu pretendo agora, a partir de agora, nova etapa, novo ciclo, um ciclo de 2 anos, visitar bastante os clubes também para ver treinamentos, além dos jogos. 21 horas 11 minutos, horário brasileiro de verão. Estamos entrevistando Carlos Amadeu, técnico da Seleção Brasileira Sub-17, aqui no Nossa Área Internacional pela Bradesco Esportes FM, a rádio do seu esporte. Carlos Amadeu, queria te fazer uma pergunta no sentido de que cobra-se muito do Brasil uma renovação, né? E muito se tem falado a respeito do trabalho que é feito nas seleções europeias, principalmente a Alemanha, que conseguiu construir uma geração num trabalho de 14 anos desde 2002 até o ano passado, que acabou culminando com a conquista do título mundial por parte da seleção alemã. Existe alguma pressão também nesse trabalho? Como você tem observado o trabalho dos clubes? Porque, na verdade, de nada adianta fazer um trabalho de alto nível na seleção brasileira se os clubes também não te passarem um bom feedback, né? A gente tem discutido muito, tem sido um tema muito debatido em todo o Brasil, sobre a evolução de toda a estrutura do futebol. E essa melhora da estrutura, ela não passa só pelos jogadores, pelos atletas, passa pelos treinadores ou da comissão técnica, passa pela forma como os dirigentes enxergam essa categoria, a questão da formação, como os clubes enxergam, como a imprensa também tem que se sentir responsável e abraçar essa categoria, que é como acontece no resto do mundo. Então, todo mundo trabalhando de forma integrada, visando o melhor para o futebol brasileiro, eu acho que a gente pode reverter isso e melhorar essa formação a médio prazo. É um trabalho longo, porque o mundo todo já vem fazendo. Antigamente, só quem fazia esse trabalho de base era o Brasil.
e poucos clubes do mundo, poucas seleções do mundo. Hoje todo mundo está trabalhando, todo mundo trabalhando muito cedo. Hoje existe uma mudança de comportamento, os times europeus todos têm africanos dentro dos seus países e que estão jogando futebol. Cada dia que passa, eles importam esses jogadores mais cedo. Brasileiros também saindo muito cedo. A FIFA até interviu nesse processo, mas estavam saindo muito cedo. Mas mesmo assim ainda tem alguns familiares que se deslocam a trabalho e esses atletas surgem em partes do mundo jogando futebol. Na Inglaterra mesmo tinha um brasileiro jogando, um lateral esquerdo. Então você vê que há uma mudança de comportamento, mas todos nós estamos atentos, trabalhando para isso. Mas eu sei que às vezes a imprensa e a torcida quer um resultado a curto prazo e de forma imediata. Isso é um trabalho de base, isso leva alguns anos. Você vê, você falou do trabalho que a Alemanha desenvolveu, ela planejou isso lá atrás, há 10, 12 anos atrás, conseguindo um resultado agora. Então o Brasil tem que pensar também a médio prazo, e se for o trabalho bem feito, esse médio prazo pode ser realmente até um pouco mais breve. Mas a gente tem que ter muita paciência. Pois é, Carlos, e atualmente a gente vê um cenário do futebol brasileiro de um aspecto mais global, em que nós temos a falta de craques, né? Jogadores que são identificados com torcidas aqui no Brasil, são poucos esses jogadores, e no caso da seleção brasileira, o que mais se aproxima do torcedor, não tem como escapar, que é o Neymar, que hoje está brilhando na equipe do Barcelona. E o futebol brasileiro mesmo, em outras décadas, sempre foi motivado através da figura do grande craque em diversas gerações do nosso futebol. Quem você aponta nessa categoria sub-17, dos jogadores que foram para esse Mundial sub-17 da categoria lá no Chile, que pode se tornar um desses jogadores aí de grande destaque nos próximos anos? É uma geração que a gente está falando de uma geração de uma idade só. Esses atletas todos são nascidos em 1998, tem 17 anos. Então você não está falando de um profissional onde começa com 18 e tem até jogador de 38, 40 anos jogando. Um leque muito maior. É uma geração que tem bons jogadores, mas não tem nenhum jogador com a característica de Neymar. Ou seja, uma curva fora do ponto, um fenômeno, como nós já tivemos Ronaldo. Nós já tínhamos o Ronaldinho Gaúcho, Zico, e alguns jogadores desse nível não tem nessa geração. Nós temos jogadores de bom nível técnico e que podem jogar mais à frente, amadurecendo, em alto nível. Mas fenômeno, não. Nessa geração, não. E a gente também, dentro dessa discussão, né, do trabalho, também do fomento do trabalho da base, você falou que tem que haver um trabalho conjunto, na verdade, toda uma força-tarefa envolvendo torcida, envolvendo imprensa, envolvendo o trabalho dos clubes, dos dirigentes, dos treinadores e também dos próprios jogadores de futebol, uma aplicação também maior dos jogadores de futebol. Em termos de treinador, muito tem se falado, Carlos Amadeu, que eu vou trazer é dito pelos próprios treinadores da equipe profissional que tentam buscar, né, peças de reposição, tentam buscar reforços para os seus times nas categorias de base. Luxemburgo também falava muito isso, que na base se preocupa às vezes muito com título, se preocupa às vezes muito em vitrine, em fazer jogador para vender, e não se preocupa com o fundamento, em ensinar o jogador o básico para exercer a sua atividade. Qual a sua opinião a respeito disso? Eu vou devolver minha pergunta. Quem foi que ensinou a Pelé a jogar futebol? A Zico. Se não me engano, foi o pai dele, né? Que jogava futebol, que era jogador, dizem, dos bons do interior de São Paulo. A vida foi ensinando esses jovens, né? A vivência, a gente sempre teve a rua, a gente sempre teve a espontaneidade. E hoje, cada dia que passa com a violência, com o crescimento imobiliário, diminuição dos espaços físicos, que antigamente nós tínhamos muitos terrenos baldios e campos de futebol à vontade, e o futebol praticamente era um esporte hegemônico no Brasil, né? Praticamente só se jogar futebol. Hoje, o tráfico de drogas, a violência nas grandes cidades, essas crianças ficam dentro de casa jogando game. Então nós temos uma dificuldade estrutural, há uma mudança de comportamento em nosso país que reflete diretamente no nosso rendimento esportivo. Isso é notório. E às vezes a gente fica buscando reforços
na divisão de base é um equívoco. O profissional deve dar um alicerce para esses jovens aos poucos, e galgando postos. Você tem um Neymar com a curva fora do ponto, que com 17, 18, 19 anos vai dar uma resposta positiva, mas a maioria dos atletas não vão dar essa resposta. Não vão ser reforços para a equipe profissional, vão ser apostas, e você com muita paciência, sem queimar etapas, subindo degrau a degrau, né? E suprindo essa dificuldade. O que acontece hoje é que saem muitos jogadores do Brasil muito cedo, obviamente saem jogadores ricos, saem do Brasil com 26 anos. Hoje você tem jogadores saindo muito, cada dia que passa mais cedo, e eles estão indo buscar na base esse reforço, querendo que esse jovem dê uma resposta imediata, e não vai ser dado, porque são jovens, porque são imaturos, porque estão aprendendo. Essa cobrança que está no futebol brasileiro está batendo neles também. Você vai jogar um Mundial como nós fomos, os jogadores sentem a pressão e a responsabilidade de ter que ser campeão no Mundial Sub-17. Antigamente o Brasil ia leve, porque não tinha essa obrigação, não tinha essa. Era uma coisa natural que acontecia. Hoje o que está refletindo é que a base é isso, a base é aquilo, que os jogadores não sei o quê. Então, isso eles estão ouvindo. Eles não viveram o Brasil campeão. Eles não viveram o momento mágico do futebol brasileiro. Eles estão sendo cobrados por isso. E acaba que eles não têm essa estrutura, né? Eles estão sofrendo muito diante disso aí. Tem que ter muito cuidado com esse processo. Você mencionou que o êxodo hoje no futebol brasileiro, ele já começa nas categorias de base. Os jogadores já saem com 15, 16, 17 anos para o futebol do exterior. Isso com certeza compromete o amadurecimento. Mas também temos o lado dos próprios clubes, que sem ter como investir, muitas vezes acabam queimando as etapas e buscando esses jogadores muito cedo também. Antigamente a gente tinha a categoria de aspirantes, né? Deixa eu só lhe interromper, porque aí eu digo, é onde entra a imprensa também, porque a imprensa às vezes, ele vai julgar. Vamos citar o caso de Luiz Henrique, que está no Botafogo. Luiz Henrique com 17 anos, mas quando ele entra na equipe profissional e começa a jogar, a imprensa começa a julgar Luiz Henrique como se fosse um jogador pronto, como se fosse um jogador da equipe profissional. E ele, na realidade, ele está vivendo um processo. Então, ao mesmo tempo que coloca ele rapidamente como ídolo, daqui a pouco está cobrando ele como se fosse um atleta já maduro. E isso é bastante difícil para o atleta jovem compreender. Que passa também pelo fato da dívida também dos clubes, né? O clube quer fazer dinheiro, né? Quer botar jogador na vitrine para poder vender, para poder valorizar, e às vezes acaba queimando, né? E aí, ele tem que recorrer, né, a essa fonte, né? Porque é uma das principais fontes de receita, né? Claro, além da televisão, as vendas de jogadores muito jovens para grandes clubes europeus também é muito grande. Só lembrar o caso do Gerson do Fluminense, mais de 70 milhões de reais que o Fluminense arrecadou no total da transferência. O Fluminense tem uma fatia, também existe essa coisa hoje do jogador fatiado. Carlos, queria te fazer uma pergunta. Na sua visão, você já falou aí dos jogadores jovens, né, 15, 16, 17 anos, e também essa experiência de disputar campeonatos mundiais. O Brasil hoje, ele, apesar desse resultado, ele tem condições de brigar de igual para igual contra a Alemanha e outras principais seleções? Quais são as principais seleções europeias que você classifica como as melhores da categoria sub-17? Vamos analisar que quem chegou entre os quatro nessa categoria foi a Bélgica. Mas se você for analisar, há 6 meses atrás, ou menos, teve a Euro, quem foi campeã foi a França. E foi campeã sobrando, para mim era o melhor time e a melhor geração dessa categoria. Só que a França caiu diante da Costa Rica na mesma fase que a gente, ou aliás, uma fase antes que a gente, era nas oitavas, e a França era uma franga favorita. A Alemanha, que foi vice-campeã, que todo mundo está cantando em verso e prosa, caiu para o México. Perdeu do México, depois perdeu logo em seguida, não classificou, não passou das oitavas também. Então, assim, nessa categoria existe uma inconstância muito grande. E tem um predomínio que não é europeu na cidade. O predomínio é africano. É africano. E houve um período muito curto que foi o predomínio brasileiro nessa categoria. Mas a predominância 15, 16, 17 é das categorias africanas.
já mudando um pouquinho na A20. O Brasil sempre está entre as principais seleções. Nós ficamos entre as 8 principais seleções do mundo. Nesse Mundial, no Mundial passado, está sempre entre as principais. No 20, o Brasil ficou entre as 2 principais seleções esse ano. E a nossa principal, que as pessoas também estão falando tanto, mas ficou entre os 4 do mundo. Então a gente, às vezes, precisa relativizar um pouco. Todo mundo achando que o futebol brasileiro acabou, que aquela coisa toda, e na realidade o futebol brasileiro continua entre os principais. Ele não é mais o hegemônico. Ele não domina como dominava. Hoje todo mundo detém o know-how do futebol, existe uma igualdade, e a gente tem que buscar agora evoluir de novo para poder sair à frente. Eu conversei com Carlos Amadeu, eu e Tia Leal conversamos com Carlos Amadeu, técnico da Seleção Brasileira Sub-17, que disputou o Mundial da categoria no Chile. Quero mais uma vez agradecer, Carlos Amadeu, parabenizar pelo teu trabalho e desejar boa sorte aí nessa sua sequência aí, que para os próximos 2 anos consigamos aí descobrir ainda mais grandes talentos para o futuro do futebol brasileiro. Forte abraço. Um forte abraço para conversar com vocês mais uma vez. Boa noite. Esse é o Tia Leal e o Mauro Santana com Carlos Amadeu, o técnico do Sub-17 do Brasil. A seleção Sub-17 foi eliminada para a Nigéria, né? É importante se considerar a questão dos gatos, né, na Nigéria, porque a gente sabe o que acontece, né? Às vezes o cara nem assume, mas a força física que a Nigéria e os países africanos impõem sobre os brasileiros, sobre os argentinos, que são mais controlados sobre essa questão, é muito grande, né? Inclusive já estivemos conversando com o Paulo Campos, que trabalhou lá na África, que ele falou justamente isso, né? A primeira identidade deles acaba sendo o passaporte só quando eles vão sair do país, ou seja, tudo pode acontecer nesse tipo de situação. Caputino, o futebol internacional na Bradesco Esportes FM. E tocou a vinhetinha, você já sabe, chegou a hora do futebol internacional comigo, Juan Rodrigues, aqui na Bradesco Esportes FM, a rádio do seu esporte. Para começar, vamos falar das tabelas, o que vai acontecer nos campeonatos internacionais. Antes disso, mandar uns abraços, mandar abraço para Maria da Glória, de Mesquita, que está ouvindo. Os irmãos Luiz Carlos, Fernando e José Ferreira, também de Mesquita, que estão ouvindo o programa. Oséias Aline, direto de... Oséias Iane, direto de Vila Velha, no Espírito Santo. O Yuri Pereira, do Rio de Janeiro. João Carvalho, de São Paulo. Evandro Mombeira, Bandeira, de Quixeramobim, no Ceará. Wellington Lima, do Rio de Janeiro, Marcos Bandeira, de Diadema, Vitor Máximo, de Inhomirim, no Rio de Janeiro, e Igor Fernando Zapala, todos ouvindo a rádio do seu esporte. Vamos ao campeonato francês, teremos aí a rodada, temos Paris Saint-Germain contra Toulouse, o Caen enfrenta o Guingamp, o Bastia enfrenta o Lille, a equipe do Troyes enfrenta a equipe do Lorient, o Montpellier enfrenta o Nantes, o Reims enfrentou a Ajaccio, o Marseille, o Nice, a equipe do Bordeaux, o Mônaco, e o Saint-Étienne enfrenta o Lyon no domingo, o grande jogo da rodada. No campeonato espanhol, além de Las Palmas e Real Sociedad, teremos Celta de Vigo e Valência, Levante e La Coruña, Eibar contra Getafe, a equipe do Granada enfrenta o Rayo Vallecano, o Betis, o Málaga, o Atlético Bilbao, o espanhol, o Villarreal enfrenta o Barcelona, o Atlético de Madrid, o Sporting Gijón, e o Real Madrid enfrenta a equipe do Sevilha. Na Alemanha, além de Hannover e Hertha Berlim, teremos Bayern e Stuttgart, a equipe do Hoffenheim enfrenta o Eintracht Frankfurt, o Bayer Leverkusen, Colônia, o Mainz enfrenta o Wolfsburg, o Borussia Mönchengladbach, o Ingolstadt, o Darmstadt enfrenta o Hamburgo, a equipe do Dortmund enfrenta o Schalke 04, talvez o melhor jogo da rodada, o Augsburg enfrenta a equipe do Werder Bremen. No campeonato português, os grandes da competição, o Benfica enfrenta no domingo o Boa Vista e a equipe do Porto enfrenta o Vitória de Setúbal. Na Itália também teremos rodada completa, teremos Hellas Verona contra Bolonha, o Milan enfrenta o Atalanta, o Torino a Inter, Roma e Lazio, grande clássico da cidade de Roma, Empoli e Juventus, Frosinone contra Genoa, a equipe do Palermo enfrenta o Chievo, o Sassuolo, o Carpi, o Napoli, a Udinese e a Sampdoria, a equipe da Fiorentina. Na Inglaterra,
teremos Buremuff contra Newcastle, a equipe do Leicester City enfrenta o Watford, Manchester United e West Brom, a equipe do Norwich, o Swansea, o Sunderland enfrenta o Southampton, a equipe do West Ham enfrenta o Everton, o Chelsea visita o Stoke, a equipe do Aston Villa, o Manchester City, Arsenal e Tottenham, o grande clássico da rodada, e o Liverpool enfrenta o Crystal Palace. E vamos diretamente às notícias. O Barcelona não deve contar com Messi para o grande clássico diante do Real Madrid no dia 21 de novembro. Segundo o jornal catalão Sport, o craque argentino não vem se recuperando da forma como prevista e não teria força suficiente no joelho esquerdo para correr continuamente. O camisa 10 se recupera da ruptura do ligamento colateral do joelho esquerdo e deve ser o desfalque da equipe do Barcelona. E por falar em brasileiros agora no Barcelona, vamos falar de Rafinha Alcântara, filho do tetracampeão Mazinho, renovou o contrato com o clube. O meia estendeu seu vínculo até 2020. O anúncio foi feito pelo próprio clube espanhol. Agora, o jogador estará mais protegido no Barcelona. O clube ampliou também a multa rescisória do atleta. Quem quiser tirá-lo do Camp Nou terá que pagar 75 milhões de euros, 319 milhões de reais. Isso é bastante dinheiro. Não tem muita gente com essa grana aí pelo mundo. Jürgen Klopp tem bons motivos para amar Felipe Coutinho. No último sábado, o meia brasileiro marcou duas vezes para garantir a vitória dos Reds contra a equipe do Chelsea por 3-1. E ele está bem nas fichas do treinador. O treinador aposta nele para ser o protagonista desta temporada. E um grupo chinês de investidores disse em anúncio que irá adquirir ações do Espanhol, time da primeira divisão da Espanha. Ao todo, a empresa deve adquirir de 45% a 56% da agremiação, pagando entre 14,3 milhões e 17,8 milhões de euros, de 60 milhões de reais a 75 milhões de reais. A intenção dos asiáticos é investir até 45 milhões de euros, cerca de 191 milhões de reais, no clube espanhol. E vamos à última notícia, essa bastante especial. Hulk tem sido o cara da atual temporada da Liga dos Campeões, isto segundo pesquisas. O Zenit, o único time 100% tem de aproveitamento nas quatro primeiras rodadas. O brasileiro foi eleito pela segunda vez consecutiva o craque da rodada em votação online. Ele recebeu 32% dos votos após ser decisivo com duas assistências na vitória russa por 2-0 sobre o Lyon na quarta-feira lá na França. E seguimos com muitas informações para você aqui na Rádio Seu Esporte. Vamos de Palmeiras. Vamos ouvir o que o argentino Alione tem a falar. Alione, tudo bem? Tudo bem. Alione, tem uma grande chance de você jogar, né? Pelo menos no domingo, diante do Vasco da Gama, no lugar do Dudu, que está suspenso, né? Hoje você já olha para o teu cenário, né? O teu momento é diferente daquele momento anterior, você tem mais oportunidades. Como é que você está avaliando isso? Sim, agora, graças a Deus, tô tendo mais oportunidade. Eu acho que também tô aproveitando esses minutos que o treinador me dá para o time, né, e conseguir também ter uma continuidade maior no show. Agora com o texto amarelo de Dudu, pode ser que eu comece jogando, como pode ser outro companheiro, mas vou trabalhar esta semana para poder começar e demonstrar que eu quero jogar. Agora, quando o Gareca chegou aqui, ele indicou, né, a contratação, sua contratação, o Cristaldo, o Moshi, o Tóbio. O Tóbio foi campeão agora com o Boca Juniors, você está sendo utilizado, o Moshi também, e o Cristaldo já era o mais utilizado, né? Hoje você olha também para esse sucesso, o Gareca foi embora, mas deixou esse legado para o Palmeiras, esses quatro jogadores, esses três jogadores, no caso? Sim, o Gareca nos trouxe porque ele confiava na gente, sabia que tinha o potencial para poder desenvolver aqui no Palmeiras. Lógico, tivemos um momento onde não jogávamos muito, onde Moshi machucou, eu machuquei, tudo foi embora, mas agora também foi campeão lá no Boca. E agora a gente está tendo mais possibilidades para jogar, mais minutos, e isso também
algo que a gente ganhou depois de tanto trabalhar para conseguir isso. Mais difícil vir aqui para dar entrevista ou arrumar uma vaga nesse time titular do Palmeiras? As dois são difíceis. Não gosta muito de entrevista, não? Não, eu sou um cara mais tímido, então fica um pouco nervoso. Muito. Mas você vê espaço na equipe, tem possibilidades para a tua função, né? Evidente, para onde você joga melhor. Você vê espaço para ganhar a vaga dentro desse time? Eu acho que o Marcelo é um cara com convicções e mais difícil de mexer numa formação titular. Não, eu acho que possibilidade tenho, como tem todo meu companheiro. Só temos que treinar, trabalhar e a hora de um jogo temos que demonstrar que a gente está preparada para jogar. Eu acho que se qualquer um que entra em campo e faz bem seu trabalho, vai ter a possibilidade de arrancar de titular. Ô, Alione, queria que você classificasse esse ano. Você teve uma lesão séria, né? Demorou para voltar a jogar. E a lembrança mais recente que a gente tem é um pênalti que você converteu contra o Fluminense. Quer dizer, você começou talvez mal o ano por conta das lesões e está relativamente bem nessa reta final. Como é que você classifica o seu ano até aqui? Eu classifico um ano bom, tirando o tempo que fiquei fora pela lesão. Começo o ano, comecei jogando titular, até que eu machuquei. Estava fazendo bons jogos, tudo. E agora que voltei, comecei a ganhar mais minutos e também acho que estou fazendo um bom trabalho. Agora, como você falou, mais recente foi o gol de pênalti. É muito, muito importante para mim e para o time. Graças a Deus consegui uma classificação com esse gol. Que lógico, é mérito de todo o time por o trabalho que fez. E bom, agora seria bom fechar o ano com a Copa do Brasil e classificando para a Libertadores e terminar jogando, né? E quando chegaram esses quatro argentinos, a maioria, pelo menos da gente da imprensa, tinha colocado você como um cara que tivesse um futuro mais promissor, até pela sua idade e tudo mais. Você teve algumas propostas no começo do ano para sair, até no meio da temporada. O Palmeiras até te segurou justamente por ver potencial em você. Você imagina que agora, nesse fim de ano, se pintar uma proposta, você está propenso a sair ou você quer ficar no Palmeiras mais um tempo? Olha, eu estou pensando aqui no Palmeiras. Sempre minha cabeça está aqui até terminar o ano e aí depois a gente verá. Mas até agora não tem nada e minha cabeça está focada só no Palmeiras. O Alione, Palmeiras está brigando aí no Campeonato Brasileiro e na Copa do Brasil, né? Vai precisar de muita força, muito empenho nesse final de ano. E quando se fala em Argentina, pelo menos a gente tem essa imagem, além da técnica do jogador argentino, se fala muito na garra, né? No empenho do argentino. Você acha que vocês, argentinos, podem contagiar o grupo com essa garra no final do ano e passar também para os jogadores, companheiros de vocês, de que é preciso ter mais empenho, mais garra nesse fim de ano para conseguir chegar mesmo nos objetivos do Palmeiras? Eu acho que a garra todo time tem. Todos os jogadores, seja argentino ou brasileiro, tem essa garra. Já demonstrou que essa garra está. Saiu contra Fluminense. A gente mostrou isso contra Corinthians, contra Santos, São Paulo. O jogo difícil, a gente mostrou isso. Só que precisamos de ter uma sequência mais longa de essa garra, desse futebol que a gente mostrou. E eu acho que se conseguimos ter essa sequência, a gente vai ganhar essa Copa do Brasil. E também vai chegar no fim do ano em uma boa posição no campeonato. Alione, como é que você viu esse clima em Santos, né, do jogo Palmeiras e Santos lá, Ricardo Oliveira, Fernando Praz, as provocações dos jogadores uns com os outros, como é que você viu esse ambiente, esse clima, pensando que vocês vão encontrar o Santos mais duas vezes? O jogo contra o Santos sempre são assim, é um clássico, os jogadores vibram muito dentro do campo, então sempre sai essa briga que tem os jogadores Palmeiras com os jogadores Santos. Eu acho também um pouco normal porque
Se você assiste qualquer clássico ou qualquer jogo importante, vai ter essas coisas. Eu acho que temos que deixar um pouco de lado isso e utilizar essas coisas para ganhar mais força e demonstrar depois dentro do campo que quem é o melhor. E essa reta final mostrou que o time encontrou algumas soluções, né? Você ali, que pode entrar no meio campo, tem entrado no meio campo, o Matheus Salles, que também ajudou a melhorar ali na dupla de volantes. Como é que você vê essas soluções encontradas nessa reta final? Quão importante é, ou se demorou para surgir essas soluções, você, no caso, e o Matheus? Não, a gente não demorou, porque eu estava machucado, o Matheus subiu há pouco tempo, e também tem outro jogador que agora está no banco de reserva, que quando entraram, quando tocou jogar, fizeram um bom trabalho. Eu acho que a gente já faz tempo tinha jogadores para colocar quando alguém se machucasse ou tenha que sair por uma expulsão. Alione, no começo do ano, você bem falou que você começou como titular e nos dois primeiros amistosos você chegou a jogar na ponta esquerda, que é onde o Dudu começou a jogar também, mas a partir da chegada do Marcelo ele até foi ensaiado no meio campo. Para você, com essa perspectiva que você tem aí de substituir o Dudu de repente contra o Vasco, você se adapta melhor na ponta esquerda ou mais centralizado pelo meio? O que você prefere? Não, eu prefiro jogar, né? E depois, toda na parte do meio campo para frente, eu me sinto cômodo. Posso jogar de qualquer lado, tanto pela direita, que como jogava no Vélez, pelo meio, como joguei os últimos jogos, e por esquerda também. Onde o treinador me precise, eu vou estar pronto para jogar e não tenho problema em onde jogar. Olha, Leoni, a gente está reparando aqui que seu português melhorou bastante, né? Como é que treinou muito? Como é que foi o convívio? Sim, treinei muito, trabalhei para para poder jogar, né? É assim, durou muito o tempo, fiquei fora e bom, agora, graças a Deus, estou jogando, tenho sequência e fico feliz por isso. Mas estou dizendo, o português melhorou, né? Você está falando melhor português ou não? Mais ou menos. Tô tentando falar um pouco mais, porque a gente precisa também para falar com um companheiro, começar a formar uma amizade, aí a gente precisa. Porque você tem até um espelho aí, não sei se você considera o Cristaldo ainda argentino, porque a gente brinca que ele é mais brasileiro que argentino. Ah, mas Cristaldo é diferente. Primeiro que ele já jogou com brasileiro, já tinha uma base, né? E depois, eu sou tímido, ele não. Isso é muito. Mas não tá igual ele, que ouve música brasileira, tudo. Você já mudou os teus costumes também ou não? Ah, sim, eu também. Eu também escuto música brasileira, gosto de sertanejo e... Mas que tá diferente, tem mais facilidade. Ô, Alione, ainda sobre essa sua timidez, ano passado você chegou aqui e o Palmeiras passou por tudo aquilo que passou, quase rebaixado no final do ano, pressão enorme. Para esse ano foram 25 contratações, basicamente o time inteiro mudou. Ficaram vocês e os meninos da base, né? O Natan, o João Pedro. Enfim, uma mudança muito drástica do ano passado para este ano. E você, talvez agora mais experiente, um dos mais experientes do Palmeiras aqui, né? Porque trocou praticamente todo mundo. Como é que foi essa troca? Como é que você tem visto essa mudança de ano do que foi o ano passado para esse ano? E não foi fácil, porque na Argentina não estávamos acostumados a que aconteça isso aqui. Vários times trocaram quase o time inteiro no começo do ano. Mas nós sabemos que os times sempre mudam, os jogadores trocam de clube e sempre tem que estar preparado para receber outros jogadores e adaptar-se rápido, porque a competência continua e... É assim, o futuro é assim. Alione, existe a possibilidade de repente o Arouca voltar. Gostaria que você falasse da importância desse jogador. Muitos dizem, né, que o Palmeiras teve uma queda de produção quando o Gabriel se contundiu e o Arouca também acabou ficando de fora de alguns jogos. Ele está fora dos últimos 6 jogos. A importância do Arouca, esse retorno? É importante, porque o Arouca estava sendo titular, um jogador importante, com experiência
e também sabe jogar, né? Então a gente precisa dele, como precisa de todo mundo que está aí no DM. E eu acho que vai ser muito bom para a gente se ele voltar antes, né? O mais antes possível. Alione, você quando veio aqui para o Brasil, você estava com uma moral muito boa lá na Argentina, já tinha passado por duas seleções de base. Você acredita que suas boas apresentações aqui no Palmeiras, elas podem te levar à seleção principal? Porque eu pergunto porque o Barcos, quando eu estava aqui, um dos motivos que ele disse que ele gostaria de ir embora era para ter uma maior visibilidade. Você acha que o Palmeiras pode te dar essa visibilidade? Sim, eu quando cheguei falei isso, que o Palmeiras podia dar essa visibilidade, e eu acho que se eu consigo manter um bom rendimento por vários jogos, se consigo começar a titular ou como falei, ter uma boa sequência, eu acho que posso ter uma possibilidade. Como todo jogador, né, todo jogador argentino, tendo uma fase boa por um tempo... Um pouco de um tempo longo, posso ter a possibilidade, mas tenho que trabalhar e ficar aí na espera e na briga por uma oportunidade. Alione, por tudo que aconteceu no último jogo entre Palmeiras e Santos, né, você até estava falando das provocações, fica com um gostinho de revanche essa final da Copa do Brasil, e você até estava falando, vamos ver quem é melhor dentro de campo então. Se você tivesse que arriscar um palpite aí, quem é melhor, Palmeiras ou Santos? Palmeiras, lógico. Mas temos que demonstrar dentro do campo, então, como eu falei hoje, 26 de novembro e 2 de dezembro, aí a gente vai ver quem é o melhor. Esse o Alione da equipe do Palmeiras. Palmeiras que na Copa do Brasil foi bem, né? Tá na final com o Santos, mas no Brasileiro ainda dá as suas derrapadas, ainda não conseguiu encontrar a equipe. A minha aposta é que o Palmeiras só esteja pronto na próxima temporada. Nosso contato aqui na Bradesco Esportes FM, a rádio do seu esporte, é com Eduardo Souza Lima, ele que é jornalista, crítico de cinema e cineasta, né, para falar sobre o filme Bola para Seu Danal. É a história, né, do Bangu, principalmente do Thomas Donahue, que seria o cara que trouxe o futebol aqui para o Brasil, ao contrário do que parece que falam, que é o Charles Miller. Eduardo, queria agradecer a sua participação aqui na Bradesco Esportes FM. Para começar, por que contar essa história para o público em geral? Bom dia, Juan. Eu que agradeço, né, a oportunidade de estar falando com vocês, com os seus ouvintes. Bom, essa história, na verdade, eu acho que é uma história que merece ser mais conhecida. É uma história que, enfim, foi recentemente descoberta, foi resgatada, né, por um grupo de moradores de Bangu, apaixonados por Bangu, todos torcedores do Bangu também, doentes, né, torcedores doentes do Bangu, e que são historiadores amadores, né, e começaram a desencavar essa história. E essa história, por enquanto, ela não saiu muito aqui das fronteiras do bairro, né. Aqui em Bangu, onde aconteceu essa partida de futebol, que hoje funciona um shopping, mas antes era a fábrica de tecidos Bangu, tem uma estátua para Thomas Donahue, uma estátua de 4 metros, né? Que, enfim, é uma história que aqui tem despertado muita paixão, e o resto da cidade e do país, então, não conhece, né? E enfim, eu sou nascido e criado aqui na região, em Realengo, mas morei muitos anos na Zona Sul, né, e voltei a morar aqui, conheci essa história e fiquei fascinado, e fiquei com vontade de contar essa história para mais pessoas, né, como jornalista e como diretor de cinema. E quando surgiu a oportunidade desse edital, eu pensei, tá aí uma grande oportunidade, né, um filme que vai ser exibido na televisão, né, e no cinema, é uma grande oportunidade para divulgar essa história.
Agora, Eduardo Souza, como é que foi para você fazer esse filme, né? O que, que você acabou descobrindo com essa história? É algo que você não descobriu, até sabia um pouco da história, mas não descobriu, mas no filme você conseguiu algo novo, alguma coisa que você não sabia que você pudesse contar pra gente? Olha, eu acho que o grande lance dessa história, assim, o grande diferencial é você comparar a história do Donald Roy à história do Charles Miller. O Donald Roy era um operário, né, ele veio de Busby da Escócia para trabalhar na fábrica de tecido de Bangu. Enfim, ele era de origem proletária, que é uma coisa que aqui também em Bangu é uma coisa muito cara às pessoas, essa coisa da origem proletária, né, por causa da fábrica. Enfim, o bairro nasceu em torno dessa fábrica. E o Charles Miller não, o Charles Miller era um cara paulista, né, de nascença, embora o pai fosse escocês, e ele era de família rica, foi morar na Inglaterra e ele trouxe o futebol da Inglaterra para cá. A diferença para mim fundamental é que, embora o Charles Miller, além de tudo, fosse essa coisa da origem, o Charles Miller ele veio com uma intenção de implantar o futebol no Brasil. Ele não chegou aqui simplesmente com a bola e estava com vontade de jogar bola e saiu jogando bola. Não, ele tinha essa vontade oficial. Então ele esperou um momento propício, foi o momento que foi construído um campo, foram dois times com camisa, né? Jogaram com as dimensões, o campo com as dimensões oficiais, 11 jogadores de cada lado, e jogaram pelas regras oficiais do futebol. O Donald Roy não, o Donald Roy era um apaixonado por futebol. O Donald Roy, ele jogava bola no clube da cidade dele. Ele chegou aqui, ele não tinha muito conhecimento do que ele ia encontrar aqui, né? Ele achou que chegando aqui já teria futebol, ele ia entrar para um clube e ia praticar o esporte que ele tanto amava. Só que ele chegou aqui e não tinha nada. Então bateu um desespero nele. A mulher dele viria depois, então ele escreveu para ela e pediu: traga uma bola, pelo amor de Deus. Então, isso, eu acho que a grande diferença é que o Donald Roy, ele na verdade, ele encarna, ele para mim, foi o fundador do futebol brasileiro, do espírito do futebol brasileiro, a coisa da paixão por jogar bola. Ele chamou, foi batendo de porta em porta, chamou os colegas de trabalho para jogar uma pelada. Isso é a cara do futebol brasileiro, o improviso, é jogar na rua, é jogar descalço, o que importa é jogar futebol. O brasileiro precisa, para jogar bola, uma bola e um adversário e pronto. E para mim, esse é o espírito, né? O espírito, ele é o fundador do futebol brasileiro, mais do que o introdutor. De certa forma, né, às vezes não precisa nem do adversário. O brasileiro dá um jeito, às vezes, sozinho, só precisa da bola. Ou então de uma meia que ele faz bola, né? Agora, de certa forma, a história do Thomas Donahue me parece muito sobre a questão da várzea, né? Nessa história vamos ver algo desse tipo, né? A questão do futebol improvisado. No filme aparece isso? Sim, sim. O filme, enfim, é um filme de 6 minutos, então é claro que a gente teve que encontrar uma forma de driblar esse problema de contar uma história tão grande e épica em 6 minutos. Então eu reproduzo essa partida de futebol. O filme ele é um documentário, mas ele tem um trecho, ele começa com uma espécie de recriação de época. E também, como é um filme de baixo orçamento, é claro que eu não pude fazer uma recriação de época perfeita. Então eu tive que lançar a mão de licenças poéticas, como essa própria história tem. A história ela tem muitas lacunas, porque você não tem documentos oficiais que comprovem, você não tem fotografia, não tem filme, o cinema estava nascendo naquela época, né? Você não tem coisas filmadas. Então, essa história é muito conhecida por
tradição oral aqui de Bangu e por algumas coisas que você encontra em jornal, você tem a data de chegada do Dona Roy, coisa e tal. Então, você não sabe exatamente como isso se deu, né? Como aconteceu isso de verdade. Então, eu recriei isso, e recriei bem no espírito de uma partida de futebol alegre entre amigos, né? Mas ainda uma partida de futebol à inglesa, né? O esporte, aquilo que se convencionou falar do futebol inglês, que é aquela coisa de muita correria e chutão, até que o Dona Roy tem uma epifania e acaba criando o futebol brasileiro nessa epifania. Agora, para um apaixonado, né, o torcedor brasileiro é apaixonado, inclusive o Fábio Azevedo, o nosso chefe de redação aqui, ele fala que a literatura esportiva, a questão dos filmes esportivos ainda são muito escassos, até porque o torcedor brasileiro apaixonado, ele é exigente nesse tipo de coisa. O cara que for parar hoje para ver esse documentário, né, que é curtinho, mas é uma boa história, é algo que é disseminado na Zona Oeste, que é bastante importante, né? O Bangu é um time importante aqui do estado do Rio de Janeiro. O apaixonado, ele vai se sentir bem? Ele vai se sentir, de certa forma, tocado com essa história? Sim, com certeza. Uma das minhas preocupações, primeiro, foi atingir um público mais amplo possível, até porque esse edital é um edital que foi da Rede Globo, então, para ser exibido na grade de TV, né, eles pediram que a gente fizesse filme de cinema. Né? O meu filme é a linguagem de cinema, não é a linguagem de televisão. Mas é um filme pensado para isso, para atingir todas as faixas de público, todos os tipos de pessoa, classes sociais, enfim. E não só apaixonados por futebol, não. Né? Então eu procurei fazer um filme, é um filme muito divertido, uma linguagem bem acessível, ele começa meio em tom de comédia, é irreverente e poético ao mesmo tempo. A ideia foi essa, assim, que mesmo a pessoa que não conhecesse muito, nem precisasse gostar de futebol, se encantasse pela história, se encantasse pela figura do Thomas Dona Roy. Que ele, inclusive, quem faz o papel do Thomas Dona Roy é o Marco Palito, que é um comediante que é muito querido aqui na região, né? Ele trabalhou no Zorra Total, e, enfim, foi um comediante de televisão, mas ele é principalmente um comediante ele tem uma característica meio circense, ele é um cara de teatro, ele lançou a sua carreira no circuito das lonas culturais do Rio de Janeiro, principalmente a lona de Bangu, era onde tinha o grande público dele. Então, ele é uma figura meio chapliniana, sabe? Aí eu pensei o Dona Roy como uma figura assim, uma figura arquetípica, meio de comédia de filme mudo, aquela coisa que você vê de longe, você vê o personagem e reconhece, sabe do que se trata, sabe o que esperar, né? Agora, Eduardo Lima, ele que é o diretor de Bola para Seu Danal, filme que retrata a história de Thomas Dana Hill, né? Ele que seria quem trouxe o futebol para o Brasil e não o Charles Miller. Ô Eduardo, eu queria que você falasse para a gente sobre essa comoção que a gente está vendo, principalmente nas redes sociais, né? Um evento foi criado, uma galera que, se for todo mundo mesmo no cinema, que se interessou para ver esse filme, que retrata de certa forma também a questão aí de Bangu, se for todo mundo, não vai caber todo mundo. Como é que você vê esse tipo de situação, né? O apaixonado, ele tá ligado no futebol, ele vê esse tipo de coisa, mas uma comoção que até surpreendeu a muitos, né? Foi a forma que eu, inclusive, acabei conhecendo esse filme, né? Como eu disse, assim, o morador de Bangu é muito apaixonado pelo bairro, né? É uma coisa impressionante, é um bairrismo, mas um bairrismo sadio, né? Ele tem essa coisa, o bairro está atravessando um momento de autoestima muito grande, assim, elevada mesmo. E ele quer se ver retratado, porque o que acontece? O Rio de Janeiro, ele, quando é retratado no cinema, na televisão, enfim, é aquilo, é do túnel para lá. Você vê a Zona Sul, né, e um pouco do centro. Ninguém fala do subúrbio do Rio de Janeiro. Então, as pessoas têm a necessidade de se verem, né, de se sentirem reconhecidas. Elas acham, porque elas sabem que elas têm valor, e acham que as histórias delas têm valor também, e que devem ser contadas,
e que outras pessoas querem, gostariam de conhecer essas histórias, né? Então, além disso, tem uma coisa aqui do próprio Bangu, que é uma coisa que eu não vejo no resto do Rio de Janeiro, da coisa de ser um time de bairro realmente. De aqui você anda em Bangu, você vê pessoas com camisa do Bangu, você vê carros com adesivo de Bangu, nos bares tem lá coisas de Bangu. E a torcida de Bangu é uma torcida que, diferentemente da maioria das torcidas de time pequeno, é uma torcida que está crescendo em vez de diminuir. É uma torcida que tem muita gente jovem, né? Então, isso... Eu recebi muito apoio das pessoas aqui para fazer o filme por causa disso, essa vontade, essa paixão que elas têm pelo Bangu, não só o bairro como o clube, e essa vontade de mostrar esse amor para o resto do mundo, né? Agora, me chama a atenção, então vai ter, de certa forma, essa história, ela tem ligação direta com o Clube Bangu, que está hoje na Série A do Campeonato Carioca, uma história que acaba se fundindo com a história do próprio Bangu, Eduardo? Sim, sim, porque o Dona Rui, depois disso, dessa partida pioneira, não parou, né? Ele continuou jogando e ele foi um dos fundadores do Bangu Athletic Club. Ele não só foi um dos fundadores, como ele jogou, foi jogador do Bangu durante muito tempo, né? Contas que ele fez um gol, o último gol que ele fez, ele tinha 40 e tantos anos. Ele foi um dos primeiros técnicos do Bangu, e o filho dele, Patrick Donahoy, que era escocês também, mas veio bem pequenininho para o Brasil, foi o primeiro grande artilheiro do Bangu. E assim, nessa coisa, as pessoas aqui, o Rogério Melo, por exemplo, que é uma das pessoas que dá depoimento para o filme, ele descobriu recentemente que o Patrick Donahoy foi o inventor da bicicleta, não foi Leônidas da Silva. Ele pesquisa muito jornais antigos, Biblioteca Nacional, e cada dia aparece uma novidade. Assim, na verdade, eu já tenho material para mais uns 2 ou 3 filmes. Só do tempo que eu filmei até hoje, já apareceu muita coisa nova. É interessante, né? Essas histórias que vão aparecendo, né? E do próprio bairro se sentir representado é bastante interessante. Então podemos, quem sabe, um sucesso nesse filme retratando, né, a história do Thomas e também a história indiretamente ou diretamente também do Bangu. Podemos ter uma sequência, quem sabe, sem pensar em algo mais alto? Já está pensando nesse tipo de situação, Eduardo? Sim, na verdade, a história do Thomas Donahoy, ele é um episódio de um projeto maior meu, que é um longa-metragem, um documentário sobre histórias do Bangu, não, do bairro, e o clube está junto, mas histórias não só históricas, histórias não só do passado, mas histórias do presente. Eu estou no momento de pesquisa, pesquisando essas histórias, né? Porque Bangu tem o clube, por exemplo, ele é marcado por coisas, por muito pioneirismo. Não foi só a primeira partida de futebol. O Bangu foi o clube, por exemplo, que teve o primeiro jogador negro, foi o primeiro clube profissional, né, a pagar foi o primeiro campeão da era profissional. Ele foi o primeiro clube a estampar na sua camisa o patrocinador, né, que era a própria fábrica. Então são vários. Aqui também tem a história de que Bangu foi o primeiro campeão brasileiro do mundo, foi o primeiro campeão mundial por causa de um torneio que ele disputou em Nova York, muito antes do Santos. Então tem várias histórias que eu estou coletando, e a ideia e a história do Thomas Donahoy seria apenas um desses episódios, que seria a ideia é fazer um documentário em episódios, não seria uma coisa linear, seriam várias histórias com um fio condutor, né? Quase que um seriado, né? E eu queria que você falasse pra gente sobre os desafios da apuração de uma história como essa. Afinal, né, é muita questão do boca a boca, como você mesmo falou, não tem muito material. Como faz pra confiar numa história como essa, o Eduardo Lima? Não, tem duas coisas. Primeiro é isso, muito baseado em entrevistas dessas pessoas que pesquisaram antes. A pesquisa não é minha, não fui eu que descobri nada. Quem descobriu foi o Clécio Regis, que é o
que também é o diretor de arte do filme, é cenógrafo, foi o Rogério Melo, que é um professor de educação física, foi o Beto Roveri, que é o presidente do Museu de Bangu, que guarda todo esse acervo, né, em torno da cidade, do bairro. Enfim, a partir daí você ir buscando elementos que confirmem isso. Você hoje em dia, por exemplo, a vida do pesquisador está muito facilitada graças à internet, né? Então, por exemplo, a Biblioteca Nacional digitalizou boa parte do seu acervo de jornais, então você consegue encontrar coisas da época, em jornais de época, falando já dessas histórias. E além disso, eu também, principalmente nessa história de Thomas Donohoe, eu não tenho a pretensão de fazer um resgate da verdade histórica, porque eu acho que a história, ela também tem o seu tom de fabulação. A história, ela nunca... A história não é uma ciência exata, né? Enfim, mesmo se você começa a contar uma história que começou agora, vai ter muita subjetividade, né? Imagina você tendo que trabalhar como um arqueólogo, né? Olhando para o passado. Então tem muita subjetividade, tem muita coisa de interpretação. A história também, o próprio documentário, ele tem um pé na ficção, né? Na verdade, ele não tem esse compromisso com o fato que o jornalismo tem. Ele pode se dar o luxo de brincar com a história, de usar a subjetividade. Então, nesse meu filme, eu procurei fazer isso no Bola para Seu Danal, e no filme que eu pretendo fazer sobre histórias de Bangu, também eu quero, porque eu gosto de trabalhar muito com humor, e o humor te permite muito isso, né? Você falar de coisas sérias brincando, eu acho que é uma forma agradável de falar, de atingir um público maior, e uma forma também de você driblar essas carências, né? Que a carência de material acaba dando para você aqui, assim, material iconográfico dessa época tem pouca coisa, você não tem muita coisa, tem poucas fotos, mas você pode supor como as coisas aconteceram, né? Você pode, é só deixar claro isso aqui, o que é brincadeira, o que é verdade, né? Então dá para fazer isso, e cada dia se descobre uma coisa nova pesquisando, na verdade. Recentemente foi encontrada a foto mais antiga do Thomas Donohoe vestindo a camisa do Bangu. Foi encontrada, essa foto aparece no meu filme, foi encontrada pelo Rogério Melo num jornal. Desculpa, eu esqueci o nome do jornal. Enfim, mas num jornal antigo da cidade, está lá falando desse jogo, tá o Thomas Donohoe usando a camisa do Bangu lá com ele e outros jogadores estrangeiros, né? Porque essa primeira partida, todos os jogadores eram britânicos, né? Ninguém sabia jogar futebol no Brasil. Os britânicos trouxeram, então eram todos britânicos. E esse time, essa galera que disputou essa primeira pelada, serviu de base também pro primeiro time do Bangu, né? O time oficial. Tá certo. Eduardo Souza Lima foi com quem a gente conversou aqui na Bradesco Esportes FM para falar sobre o Bola para Seu Danal, filme que conta a história de Thomas Donohoe, né? Que seria quem chegou primeiro com o futebol aqui no Brasil. Já te agradecendo e nos encaminhando para o final da entrevista, queria agradecer a sua participação aqui na Bradesco Esportes FM e aproveitar seu último discurso aqui para falar o seguinte: onde é que o pessoal pode ver também esse filme, né? Já que a história é bastante fascinante. Não, é isso. O filme, por questões contratuais, ele no momento está restrito a festivais de cinema e futuramente ele vai ser exibido na TV pela Rede Globo. Não deve ser uma exibição só, inclusive. Ele faz parte de um projeto maior
é um edital que selecionou projetos de filmes sobre os 450 anos do Rio de Janeiro. Então, são 10 filmes, e esses 10 filmes ainda está sendo estudado a forma como eles vão ser exibidos. Eu acredito que eles vão querer exibir a primeira vez os 10 filmes juntos, né? Que é um grande painel da cidade, porque são vários diretores de cinema com estilos diferentes e falando de vários pontos diferentes da cidade. E depois esses filmes vão continuar sendo exibidos na TV em horários diversos. Eu não tenho horário ainda. Enquanto isso, a gente está escrevendo filmes em festivais e pretendemos fazer exibições também, que é possível, em escolas, cineclubes. E o meu sonho é fazer uma grande exibição ao ar livre aqui em Bangu, né, no estacionamento do shopping, que foi onde aconteceu essa partida. Eu acho que eu queria devolver esse filme para a comunidade de Bangu, que tanto me ajudou a fazer esse filme. Tá certo, Eduardo. Queria agradecer a sua participação na Bradesco Esportes FM. Foi um prazer bater esse papo contigo. Tá bom. O prazer foi todo meu, querido. Um abraço. E esse aí é Eduardo Lima, ele que é o autor do filme A Bola para Danau, que conta a história de Thomas Danahill, que seria a figura que trouxe o futebol para o Brasil e não Charles Miller muito antes. Uma história que tem a ver com o Bangu Atlético Clube e também com o futebol brasileiro. E seguimos com muitas informações, vamos ouvir o Júlio Sérgio, ex-Santos, conversando com o Elia Júnior para falar sobre as questões dos técnicos na Europa. Vamos ouvir. Alô, meu caro Júlio César, bom dia. Tudo bom? Bom dia, tudo certo? Tudo jóia. Júlio César, lembro de você goleiro na Europa. Quanto tempo na Europa, Júlio? 8 anos. 8 anos na Europa? Uhum. Saiu do Santos para a Europa direto ou não? Não, tive uma passagem pelo Juventude. Uma outra curtíssima pelo América de São José do Rio Preto. Aí minha cidadania ficou pronta e eu fui embora. Foi embora. E aí quando você chegou direto na Itália? Cheguei direto em Roma. Chegou direto em Roma? Cheguei. Pra jogar onde? Na Roma mesmo. Sim. Mas do América pra Roma não foi um salto muito grande? Foi, mas foi necessário, né? Por questões de documentação, etc. Aí quando tudo ficou pronto eu pude ir. Acabei fazendo 4 contratos anuais, né? E depois fiz um outro contrato de 4 anos. E aí praticamente encerrei minha carreira. Pô, e você ficou todo esse tempo na Roma? Eu fiquei... Passou um Lecce, no Lecce? Passei no Lecce. Ah. Fiquei 1 ano no Lecce e fiquei 8 meses machucado, que eu tive uma ruptura de cruzado. E aí voltei pro Brasil para operar aqui em São Paulo. Mas foram bons anos lá em Roma. Como é que a operação bem sucedida? Operou com quem aqui em São Paulo? Operei com o René Abdala, fantástico, um cara... Zerou? Zerado. Hoje em dia é muito... Cruzado é complicado sempre, né? A recuperação é lenta. É difícil, a cirurgia hoje em dia ela é bem simples, as técnicas são ótimas e o jogador volta 100%. Aí você voltou e a cabeça se voltou para ser treinador. Você já não tinha ganho dinheiro suficiente para poder fazer outra coisa, não, Júlio? Não ganhei tudo isso de dinheiro e... E logo depois da minha cirurgia, eu já comecei a me preparar para isso, né? Fazendo alguns cursos, procurando estudar, chegando no treinamento com uma cabeça um pouco diferente, já me preparando, eu já tinha 34 anos quase, então para fazer essa transição. Você fez os cursos da UEFA lá, assim que você encerrou a carreira, você permaneceu na Europa, e eu acho fundamental, porque inclusive na Europa, para você ser treinador de um grande clube, você precisa ter os cursos da UEFA, né? Então, senão, se você não tiver o aval do curso da UEFA, e ele, até o Muricy estava me contando, e não sei quem mais me contou, não lembro, algum outro treinador também, que são vários, humano. Uhum. Também numa entrevista aqui me disse que são vários estágios de curso da UEFA, não é que você vai, fiz o curso da UEFA. Não, você vai e vai passando por estágios dentro do próprio curso, exato, não é isso? Como é exato. Que é? Então, são 5 fases. Ah, e pelo fato de eu ter sido jogador, eu eliminei as primeiras 2 e fiz já a fase B, que seria uma fase intermediária, que ela me dá... na Itália, por exemplo, eu posso ser treinador até a Série D. Certo. E posso ser auxiliar na Série C. Certo. Na Inglaterra eu poderia ser auxiliar, poderia ser treinador na Série C. Tá. E aí depois de concluir dessa fase, você tem que estar 8 meses em atividade, trabalhando em algum lugar. Ah, você tem que estar trabalhando. É, para você poder... Avançar para outra série. Fazer um outro curso. Ah. E além disso, você tem que ter uma determinada pontuação. Então,
cada jogo vale 0,10 pontos. Certo. Então, para você poder fazer o B, acho que são 40 pontos que você tem que ter acumulado. Aí títulos te ajudam na pontuação, se você tiver uma graduação em educação física, ciências motoras, etc., aí você vai se qualificando para poder fazer. Ah, então não é qualquer um que não. Pode ir para a Série B ou A? Não. Não é? Então, tem treinadores que trabalham com meninos que eles querem fazer, mas eles não têm a pontuação necessária e vão atingir essa pontuação talvez com 50, 55 anos. Não adianta você querer pagar para fazer o curso, não tem jeito. Não tem. Ah, então é por mérito mesmo. Na verdade, existem duas vagas de convidados da federação por ano. Certo. E os outros 40 inscritos do curso, eles têm que ter a credencial de pontuação, senão eles não podem fazer o curso. Então quer dizer que, por exemplo, vamos supor que o Tite queira fazer o curso, ele se inscreve e fala assim, pô, eu sou o Tite, ganhei a Copa Sul-Americana Mundial, aí... Títulos têm aí peso... Aí credenciam para que ele possa ser um dos dois convidados. Exatamente, esse título tem um peso e cada país tem talvez uma legislação diferente. Eu, como falo italiano e tenho também a cidadania italiana, optei por Roma, até porque, taticamente, acho que é um dos melhores cursos da Europa. Ah, então quer dizer que você pode realizar esse curso em várias partes da Europa? Pode. E a UEFA que coordena? A UEFA que coordena, eles que supervisionam tudo. E quem é que dá as aulas? São juízes, são árbitros, são professores? São todos eles ligados à federação de cada país, mas supervisionados pela UEFA. Então são ex-árbitros, ex-treinadores, alguns treinadores atuais fazem palestras. Então eu, no caso, tive uma palestra com o Stefano Pioli, que é um treinador que eu até tinha jogado contra algumas vezes, e hoje ele está na Lazio. Então é muito diferente daqui. São outras qualificações, eles dão... Os primeiros níveis são especificamente para a base, onde eles têm uma atenção muito grande com os meninos. Então... por exemplo, desde o primeiro curso, todas as pessoas são obrigadas a saber primeiros socorros, a usar um desfibrilador, a fazer todos os tipo de técnica de socorro. Primeiro eles voltam para o ser humano, depois gradualmente eles vão inserindo o futebol. Exatamente. E você acha que eles estão, por conta disso e por conta desta evolução, os treinadores europeus hoje eles estão em outro estágio do que os treinadores brasileiros? Eu acho que é diferente, eu acho que é um futebol diferente, um ritmo diferente, mas tem algumas coisas que nós já estamos, não digo que evoluindo, mas passando a ver com outros olhos. A preparação física é uma parte, que hoje a preparação física na Europa, ela já é voltada para a parte técnica e tática. Você está sempre fazendo movimento com bola? Sempre. Com bola. Então, você está treinando técnica e os movimentos que você faz para elevar o batimento cardíaco, para ter uma determinada função de força, o que seja, ele já é voltado para o campo. Então, dificilmente você vai fazer alguma coisa que não tenha uma especificidade para aquilo que você tem na cabeça do treinador. E aí você vem para o Brasil, vai para a Série D do Campeonato Brasileiro e enfrenta uma realidade completamente diferente. Você morava... em Roma, e eu acabei de voltar de Roma, deve ter uns 20 dias aí, voltei de Roma, naquele lugar horrível que é a Piazza de Espanha, né? Via Condotti, tendo que comer naquelas cantinas horríveis, não sei o quê. E aí você veio para a realidade do futebol brasileiro e para você começar, você teve que começar pela Série D Isso. do Campeonato Brasileiro. Como é que foi seu trajetório? Eu fui para Catalão, no craque. E até conversando com alguns amigos quando eu estava fazendo o curso, depois que eu voltei, eles disseram que eu teria muita dificuldade para tentar colocar um pouco da filosofia e daquilo que eu tinha vivido na Europa. Mas eu me senti muito satisfeito com aquilo que nós fizemos, né? Tinha um treinamento, um centro de treinamento? Nós tínhamos o estádio, mas a estrutura em si ela era mínima, mas ótima dentro daquilo que eles podiam daquele oferecer. Tamanho. Exatamente. Então, foi um ótimo aprendizado para mim. Tanto é que nós fizemos 10 jogos, tivemos apenas uma derrota. Perdemos nas oitavas de finais para o Botafogo, que vai decidir o título. Então, foi uma experiência boa. É lógico que é um choque de realidade, mas eu sei que essas coisas elas vão melhorar. O Brasil está melhorando muito. Eu às vezes não concordo com o que eles dizem, que os treinadores brasileiros estão atrás dos treinadores europeus. Eu acho que você tem que ver também a estrutura que é dada para o treinador brasileiro, o tempo que ele tem de trabalho. Hoje, com 4 jogos, praticamente você não ganha, você é mandado embora.
E o exemplo que eu costumo dar é do Ferguson, né? No Manchester, que os primeiros 2 ou 3 anos ele não ganhou nada. Nos outros 20 ele ganhou tudo. Precisa ter essa paciência, com certeza nós vamos ter dificuldade. Esse é o Júlio Sérgio na Rádio do Seu Esporte. Valeu, galera. Muito obrigado pela sua companhia em 91.1 na Bradesco Esporte do Rio de Janeiro, 94.1 na Bradesco Esporte São Paulo. Obrigado pelas 2 horas em que você esteve comigo. Afinal, o rádio é o grande amigo de quem fica à noite, de quem passa as madrugadas aí ouvindo a Bradesco Esportes FM. Tivemos na mesa de áudio o nosso amigo Brinquinho dando um show, modulando graves, médios e agudos, com muitas aí... Com muita informação você ficou aqui na Rádio do Seu Esporte. Na segunda para terça, estou de volta com muito mais. Valeu, galera! Fui! Café Esporte Bola.